the hospital. So. Yeah, that's what I had heard, which is too bad. It sounds like it's not. Yeah, but it, I think he's fine. Okay. But she has to be there. La familia es más importante. Sí, la familia es más importante. De acuerdo. Aquí. Traduzir. I have translated your curriculum. You can keep it short, too. Yeah, okay. American Institute for Conservation is AIC. Sí. Okay. Sí. Just to confirm. Quer que eu faça AIC? Mas sencilla. Look, people are taking photos of my slides. They must be important. You must be important. You were important. Actually, I was at a conference recently in Amsterdam. Okay. And it was the weirdest thing because the entire audience had their phones up for every presentation. Every presentation, too. Exactly. To take the information. Exactly. It was like, what happened to notes? When did phones come in? Yeah. You see, have changed it a lot. And you they see these just that. Glowing screens. Do the students do that too? Not so much. Well, no. Because, for example, in my class, I give the slides to them. Oh, so yeah, they don't need it. Because of that, because they will be. So if they want to make notes, they will make notes about what I'm saying, not what I'm showing. Yeah. It's better. Yeah, it's more effective. Yeah. Efficient. Funcionando. Tá. It's working, but it's better because you can see that. So I always feel like I'm spitting when I talk into the microphone. No. Okay, so I think it's time for us to begin. Well, Ana Morales is not coming, so you can. It's yeah. There's a little bit more free time. 10 minutes is that problem. So you're going to look. The day I arrived, my phone was broken up. Oh, no. I was driving at home. I was at my garage. And then, I don't know. Okay. So, deixa eu só... saying that 9:10 it's 9:06 it's like it's throughout the, like everything gets later at the conference right as people get more tired but as Anna hasn't come so we have time and then the afternoon third day and the afternoon it's better because we finish at 12:30. Whenever. Yeah. I'm not going to make a debate and see you the discussion. Okay. Let me see if my phone. No, when you hear the recording of yourself, no, I don't you're always like, oh, I sound like that, oh.
Es la silla por las amigas. Wow. Okay. Bom dia a todos. Bem, gente, é o terceiro dia do evento, né? E hoje eu vou coordenar a mesa que se chama História da Arte Técnica, a Materialidade da Arte Construtiva. E a primeira, né, conferencista que ia falar vai ser a Corina Elise Rodi. E aí eu vou fazer uma pequena apresentação dela, né? Ela é pesquisadora no Museu de Belas Artes de Houston e da coleção Menil. Bacharel em Química pelo Bryn Mawr College, PhD em Química pela Universidade de Yale e pós-doutora pela Universidade de Wisconsin, Madison, e pelo Centro de Ciências da Saúde da Universidade do Texas. Foi professora assistente em Ciências da Conservação no Departamento de Conservação de Arte na Universidade do Estado de Nova York, em Buffalo, e é associada ao AIC e editora associada da revista da mesma instituição. Bem, Corine, bem-vinda e uma boa conferência. Obrigada. Obrigada a todos. E perdona-me porque vou falar em inglês porque meu espanhol não é suficientemente bueno. So, good morning, and thank you very much to the organizers for inviting me to come here and speak to you, and thank you all for getting up. And I hope you had a lot of coffee, because I tend to talk fast. And I will try to slow myself down and to read the audience. But please feel free to raise your hand and say, es demasiado rápido. So it's a real honor to start off talking about technical art history and lead off today's sessions, because no matter what I say, this morning it's going to seem novel, and by this afternoon you'll have all heard it before, so I get the benefit. It's good for me. So, the materiality of the concrete. So when we think about art, we tend to think about the ideas that an artist is trying to convey, what they're trying to say to us, what they're trying to express. And we do that through looking at the visual surface, the presentation surface of an object. But we also need to think about the materiality of the object, the means by which an artist has chosen to convey their ideas, what materials they've opted to use, how they have manipulated those materials to achieve their desired aesthetic. Medium can be a message, and in order to really understand a work of art, we have to be able to read that message. Now, it's very true that some artists are not physically involved in the manufacture of their artworks. They recognize that their skill is insufficient or the tasks are too large for them to be involved in the creation. They reserve the final approval for the finished work, and they depend upon the skills and craftsmanship of others. And I should have started my timer, so I'm going to do that right now, pardon me. Okay, but other artists are very much involved in the physicality of the act of making. That process can be synergistic with the idea. The idea can grow, it can evolve, it can change during the manufacture of an artwork. And this may be very valued to them, right? The finished work, meh. They may not, you know, it may be done, but it's the act of creation that is so important. And for many of our artists in the concrete and neo-concrete fields, they were very involved in the manufacture of their art, and that physicality was an important factor. And so here we see photos of Alfredo Volpi, Valdemar Cordero, Ligia Pape, and Ligia Clark in the act of manufacturing their art. So although looking at these artworks, they may look very industrial and very non-personal. That's not the case. Because every work of art is a palimpsest, it has things in it that we can read if we pay attention. We can see how an artist's intention evolved. We can see the choices they've made. We can see the impacts that time has had on the artwork,
And we can see how other people have interacted with that work through conservation or restoration. And so we need to be able to read the art, and that is where close visual looking and science and scientific investigations come in. So some choices that an artist makes are very easy to determine, and we've seen this before. We can, as long as we have access to the back of a work of art, tell whether they've painted on canvas, whether they've painted on wood, plywood, fiberboard, Yucatex, like that. And that tells us something about what they are opting to use. And as Yasi Arai pointed out, we can also tell whether they're putting these floating back supports on to put them on, to relieve the work from the wall. We can also, through close visual looking, determine what tools they use to help them realize their designs. And so again, here are the action photos of Cordero and Ligia Pape. So from our collection, we have this Carvalho painting, Tema Circular. And if we look at the central circle figure, we can see that it's very geometrically perfect. And if we look closer, here, we can see that there's a point where the compass went in. So we can tell that Carvalho used a compass to delimitate this circle. And the black lines in his composition have these scribed indentations on them, so he marked out where they should be before painting them. So there are these remnants that we can read if we know how. And this is a Volpi painting, Banderas Verdes Sobre Rosa. And Mari Carmen was talking about Volpi's use of graphite. And if we look closely here, we can see the graphite lines that he hand drew to outline his banderas. And he wasn't concerned about hiding those. He allowed those to show as part of his process. And so we can interpret them. On the other hand, other artists go to greater lengths to hide their process. This is a Jujut Loand painting from our collection, and it's incredibly geometrically perfect, right? It's beautifully laid out, beautifully composed. And when we look at it closely, visually, even under a microscope, we don't see how she planned it, how she achieved that geometrical perfection. So we have to turn to other techniques, and this is where scientific imaging can come in handy. If we use infrared light, we can peer through some of the paint, and then when we zoom in, we can see that she outlined all of her squares in graphite, and that's what she used to delimitate the composition. And then when she painted, she obscured those graphite lines because her aesthetic, unlike Volpi, she didn't want those to show. Other artists choose to use masking tape of one brand or another to create their hard, sharp lines. And that also leaves the very distinctive lip that we see here, a three-dimensional raised form. And in this case, also, we've got a bleed under the tape. So close looking can tell us a lot, but there are things that it can't tell us. And so for that, you have to turn to scientific investigations and have a scientist and have fancy equipment in order to determine other things. Like, what paint did the artist use? Did they choose to use an artist's oil paint with all of the time-honored, time-tested, and time-bound associations of that? Or perhaps they wanted to use something that was new and modern and very industrial with connotations of the revolutionary. And that's advertised in the literature of the time. So the Ipiranga's ad here is, you know, advertising that they have a paint for every use that you could want, be it buildings to bridges to cars to automobiles. And that can be an attractive thing to an artist who wants to break from tradition and from the old media. The oils,
that could be commercial, that could be artist made, often have telltale traces that allow us to tell whether they are artist or industrial. So, for instance, as people were talking about yesterday, industrial paints tend to have a lot of pine resin in that, and that includes Ripolin paints. And the pine resin makes them shinier, harder, slightly faster drying, easier to clean. And so if we find a paint that's got a lot of resin, we can say it's probably industrial, not artists. And industrial paints also have other things in them that artist paints tend not to have. For instance, talc, which is a rheological modifier. It changes how a paint flows, and that's really important industrially, and so you get a lot of talc in industrial paints. And also, industrial paints are all about economics often, and so they'll use cheap and inexpensive fillers or cheap and inexpensive oils that we can find when we do our scientific analysis. So we can distinguish industrial from artist oils. Other artists choose to be entirely novel. So they move away from oils and they change to using alkyds, which are fatty acids or oils that have additional materials in them that allow them to dry faster, which is attractive to a lot of artists, right? You don't want to be sitting around waiting for 2 weeks for your work to dry enough that you can continue working on it. You got to get that idea out. Or you can be entirely synthetic and modern and go to nitrocellulose, like was used on car paints. And all of these things we can distinguish between using science. And so we can begin parsing out and better understanding artistic choices. Also, artists choose paints not just for their color, but for how they behave in their final finish. So does an artist want a surface that's going to retain the three-dimensional impasto here? Or perhaps they want a surface that's going to be incredibly smooth, shiny, and very industrial. And I don't know, this doesn't show very well. This is a very velvety finish, and it comes from spray application of paint. And so color, yes, but also surface. And we have to also remember that artists are products of their culture, and there are socioeconomic implications to their choices. So artists have a budget that they work in. Can they afford really expensive materials, or are they limited to less expensive materials? We can read that if we can read what their paints are. Also, they're embedded within the culture and subject to the advertisements of the time. So when you see ads like this that are advertising the new, the fun, the fresh, artists might want to try that. They might want to try out these new vocabularies of color, new vocabularies of media that the paint manufacturers are advertising. Now, some art historians ask me why we should bother looking at the material nature of artwork. They think that investigating an object to this extent is fetishizing it and worshiping the golden calf, which is why I have this painting up. But if we don't read the materiality of an object, we're blinding ourselves to half the story of an art piece of work, right? The artist has left us a message in their choices. And if we don't read that, we're really failing to understand the artwork at a very basic level. And so that's why I think science is so important. And today, to illustrate to you some of the power of science, I'm going to focus on three artists whose work are represented in the Adolfo Lerner collection at the Museum of Fine Art Houston, and those artists being Alfredo Volpi, Ligia Clark, and Elio Oiticica. And I'm going to begin with Volpi. So we have four paintings by Volpi: Concreto, Banderas Verdes sobre Rosa, Composição, and Banderas. And they span from about 1950 to 1960. Now, Volpi was deliberately anachronistic. He used tempera paints and eschewed the new and the novel and even oil paints. And in a typical egg tempera, you take your egg, you separate the yolk out, and then you mix the yolk with water and with pigments, and then you paint with it.
And classically, when you paint with tempera, because the paint doesn't blend well, you get these very fine, very discrete strokes that you can see here. This is a 15th century painting, which actually maybe on this background you can't see, but in the nose you can pick them up. And in Volpi's paintings, you can see the very discrete brush strokes here, and he's using a transparent paint that allows the underlying paint to show through, providing greater translucency, a greater brightness to the green. Now, when we looked at Volpi's paintings, we found that he used a ground, as is common, and it's usually calcium carbonate or calcium sulfate bound in glue. And when we use a technique called peptide mass fingerprinting, which is just a way to tell us what the proteins are, we can tell that the proteins come from animals, cow, and pig. And pig-based glue is slightly unusual, at least in the United States perspective. I admit that I'm not well acquainted with glues in Brazil. But what's interesting is that in a 1975 interview, Volpi specifically mentioned using pig-based glue. So he liked it for some reason and maybe went out and sought it. The other proteins we find relate to the use of egg, typical for an egg tempera. But in addition to finding egg yolk, we find egg white, or glaire. At least that's what the European tradition would call it. Glaire can be used as a binding media on its own, and it can be used as a varnish on its own, but finding both egg yolk and egg white could mean that Volpi wasn't using egg yolk tempera, he was using whole egg tempera. And that's a little bit unusual in a classic panel painting tradition, but it's much more common in fresco traditions. So when you use fresco secco or fresco mezzo, where you're not counting just upon the lime to bind the pigments to the wall, you'll use an organic binder, and whole egg is common in that. And Volpi, of course, as a teenager, trained as a decorative wall painter. So this might have been a technique that he learned very young and continued to apply throughout his whole life. And unfortunately, most of the primary literature is in Portuguese and largely inaccessible, but there, I did find this thesis, which has one of the very few technical studies of Volpi's works that I was able to find. And in this panel here, it looks to me like Volpi is in fact adding a whole egg into his tempera mixture rather than a separated egg yolk. So perhaps he just really never spoke about the difference between whole egg and egg yolk tempera. One of these paintings, Banderas, from 1960, we also analyzed using a different technique, gas chromatography mass spectroscopy, which allows us to look for other things than just protein. And in that one, we found the use of damar, which is a plant resin. Damar is typically used as a varnish, protective varnish. This painting isn't varnished. Instead, Volpi mixed damar resin into his temperas. And here in panel B, he is measuring out damar dissolved in turpentine into an eggshell and adding it to his tempera mixture. Now, he didn't talk about why he did this, and this is very unusual to the tradition of temperas. And so what we don't know is if this is something he learned when he was a young boy working as a decorative painter, or if this is something that he developed. And this is where I welcome people who have Volpi paintings that are earlier than ours to investigate them, to see if he used this from the very beginning, or if he came to this and developed this recipe on his own. His paintings also often have other very interesting and fascinating mysteries about them. So looking at Banderas from 1960, if we zoom in multiple areas, here you can see that there's blue paint peeking out from the white, and here there are bright yellow and green paints under the surface yellow paints. And I took a sample up here from one of the green Banderas, or the green background figures, and it has a lot of different paint layers to it. So there's the white ground, then he painted it green, then he painted it pink,
Then he painted it blue, and then he went back to green again. He was really indecisive about what he wanted to do with this painting. And unfortunately, he didn't write about why he did this, but he was evolving his ideas during the manufacture of this work. And this is where science can really become fun, because we, the museum, got on loan for 1 month this instrument, which is a scanning X-ray fluorescent spectrometer, which sounds really fancy. And basically what it does is it looks at where elements occur in a painting. And that blue paint here has cobalt in it. It's a cobalt blue. And cobalt doesn't occur in any of the other colors. So if we map where cobalt is on the painting, we know what was blue originally. So here's Banderas being scanned. It's on its side, like this, just for ease of scanning. And basically, the machine rasterizes across the surface, mapping the elements that are there at any given point. So this is the area of Banderas I mapped. And the blue is where the cobalt occurs. So he got about one-third of the way down the painting before changing his mind. That's pretty evolved. And again, we don't really know why this happens. But if I assume that he didn't change any other colors, which is a big assumption, and make a digital mock-up, this is what it would have looked like if it had kept the blue colorway. And it's much more evocative of Banderas against a sky rather than Banderas against rooftops, which is how I tend to read this. So he changed it, but he didn't change it because he didn't like the color blue. He used blue in a lot of other works. So mysteries, right? Science can't explain everything, but we can see this intense artistic involvement. Banderas Verde Soberosa also has similar mysteries to it. So a sample from the green, one of the green Banderas, shows a bright red paint layer underneath. So was this verde sobre vermelho? Was this vermelho sobre rosa? We don't know, right? But again, he's evolving his concept as he works. And a sample from the pink by this bandera has blue underneath it. So once again, he had tried out blue and gone away from it. So what does this tell us about this artist? Number one, he, unlike many artists, actually described what he did, and that description tends to mostly be correct. It's an interesting tempera recipe, and it deserves more investigation to see whether this is a tradition amongst Italian or Brazilian decorative wall painters, or if this is something that he developed in his early age, and then liked it so much he kept using it for the next 25 to 30 years, right? This is a time-tested, time-true Volpi formula. And we know that although he liked to depict himself as a simplistic and naive and untutored painter, that is really not the case, right? I mean, if you look at his history, that isn't the case. And if you look at his works, they are very complex. He's thinking out what he's doing, he's planning, he's changing his mind, he's very, very, very involved in the process. So he's being very deliberately anachronistic, but also almost innovatively anachronistic. And if we don't investigate his works, we fail to see that, and we take them just at the surface, naive level. So our next painting is painter is Ligia Clark. I've looked at three of her paintings from the Lerner collection, the Plano sum superficie modulata number 1 and number 5, and Espacio Modulato number 2. And this is, I'm afraid where the screen isn't going to do me any help. The surface textures of these vary a great deal. So Modulata number 5 is very reflective and specularly shiny. Modulata number 1 is kind of in between. It's slightly more matte. And Espacio Modulato number 2 has a velvety, very obviously spray-applied finish, which is quite lovely.
And all of these textures were achieved using the exact same type of paint. So it's a synthetic paint, a nitrocellulose modified alkyd. And this type of paint was developed for industrial uses and very specifically, mostly for automobile uses. And depending upon how the paint was formulated, how the paint was made, you could either apply it with a brush or you could apply it with an airbrush, as is in this correlate advertisement. And the group here has done a lovely job explaining Clark's use and documenting Clark's use of spray applied nitrocellulose. And so we know that she was capable of doing it and she was trained to do it. And when we look at Espacio Modelado number 2, we can see that the white and the black paints are actually both spray applied, but the paints themselves are different enough that the white paint has a much finer texture, whereas the black paint has a much rougher, much more velvety texture. So she's really playing with her materials, changing not only the colors, right, white versus black, but she's choosing her paints and applying them in such a way that she gets these different finishes. And just because these paints were made for automobiles doesn't mean that they are simple to use or easy to use or uncomplicated. Automobile paints are really complex because they have to put up with everything that the world throws at a car. And so automobile paints, if you look at how they're applied, they're often very different paint formula depending upon whether you're dealing with a primer coat, a color coat, or a clear coat finish. And so what was she using? Was she using the same paint? Was she using different paints? And this is where science helps us again. So this is a sample from the white section. And you think white is easy, but look at how many different layers this has. So down here we have a section of the wooden support. Then we have a white paint with these plate-like particles, a gray paint with the plate-like particles, and then 1, 2, 3 surface white paints. These particles in the gray in the lowest white layer are talc, and talc was really commonly added to automobile priming paints to improve the flow and to improve the sandability of the paint. So she's applying this almost as if it were a car, right? She's putting down the primer coats and then she's putting down the finishing coats. Now, why she put down this gray coat, I don't know. Was she originally thinking about making this a black and gray painting rather than a black and white painting? Or was she using a different color of primer here to ensure that she had a really even, thick enough coat to sand and to begin to apply her surface paints? And there's more differences even than that. So these three white paints on the surface look the same visually, but they're different. And here I'm gonna turn to a different technique called Fourier transform infrared spectroscopy, or FTIR, which tells us something about the binders as well as the other pigments and fillers present. And rather than showing you boring spectra, what I'm going to show you are heat maps. Heat maps are like radar. And I hope that in Brazil you have the same kind of weather radars that we have. So this is Hurricane Harvey when it came into Houston. And here, red and orange, the hot areas, mean that there's lots of rain. And green means that there's very little. And that's all that a heat map is. Warm colors are lots of a material. Cool colors are less or none of a material. So remember talc, those plate-like particles in the white and gray? So this is a heat map of talc, and we can see that the warm colors occur in those white and gray layers, but don't occur in the three surface whites. People okay with that? Okay. This is a heat map of nitrocellulose. And if we look, there we go. If we look at these three white layers, we can see that nitrocellulose is much more intense, much more common, present in a much higher concentration in this lowest of the upper white layers,
Whereas it's not as common, it's not as in high a concentration in the upper surface layers. And this is the alkyd component. Remember, these are nitrocellulose-modified alkyds. The alkyd component is much higher in these two thin surface white layers and not in that white layer. So although these three white paints look the same, they're actually different chemical formula. And so she was choosing paints that would give her the texture that she wanted, which was that fine, still spray applied texture. And going back to other techniques, we can tell that the alkyd component in these paints comes from coconut oil, not from linseed or safflower or any other oils. And that suggests that these paints might actually have been manufactured in Brazil. And so she was choosing to use industrial paints and likely locally made paints in her artwork. And given who she was and the depths of thought she put into things, it's likely that that was a deliberate choice. And so from analysis like this, we can tell that Clark was very involved in the making and in the choices of her work, which is really not a surprise for an artist whose later work focused so very much on engagement. There, in later works, it's interpersonal engagement, but here it's an engagement between an artist and her creation. And finally, last but not least, Elio Oiticica. So we all know about the major retrospective and very beautifully curated exhibit that was held at the Museum of Fine Arts of Houston, organized by Mari Carmen. And that exhibit focused on Oiticica's use of color, from the Nucleao to the Bolides, to the Invenciaos, to the Parangoles. And as part of the intense research leading up to that show, our then director of conservation, Wynne Phelan, came down to Brazil and worked with the Proyecto and brought back 138 different containers of artistic materials from Oiticica's studio. Now, unfortunately, the museum didn't have a scientist at that time, so the paints sat there and weren't analyzed in time for the catalog, which ended up being fortunate because they did not burn in the fire of 2009. They were preserved in the museum. And in the meantime, the museum got me, and the Getty said, hey, it would be really cool if you analyzed that, and so we did. And so the types of materials that are present amongst those paints include the majority of them are paint mixtures created by Oiticica, 91 different paint mixtures. There are various commercially bought paints, and those include 14 examples of Brazilian industrial paints from Ipiranga, Betanol, and Wanda. There is a single example of an artist paint, this Gato Preto, titanium white. And then there are what I would call craft paints, so things that are meant for children to paint with on poster board. There are some dry pigments, many of which have industrial labels, so we can trace them. And then there's a small collection of like linseed oil, dryers, varnishes, and the like. Some of the Oiticica mixtures can be directly linked to his artworks. So these four small jars are very, very carefully labeled, not only with the pigments that are present in them, but also with labels that link them to his invention series, specifically his number 6, 12, 23, and 34. This set of paints are labeled Penetraval 1 and then Cor A through Cor K. Yeah, Oiticica seems to have often labeled his colors in the alphabet series. And here's Penetraval number 1, and you can see that those paints, in fact, were all yellow. Now, unfortunately, we have the paints, but we don't have the objects that were supposedly used, or that these paints were supposedly used on. So I can't firmly tie these paint samples back to those objects, either because the objects are in different collections or because they were lost in the fire. The other slightly unfortunate thing is that often his labels are somewhat mysterious. So this Ipiranga Fosco can contains an Oiticica mixture, and we know that it's color H, cor H, but we don't know what object it belongs to.
The Lerner collection has three examples of Oidesica's works, a metaschema, the Remelo Cortando Branco, and a Relevo Especial. The metaschema is opaque paint on paper, and we do have examples of opaque gum-based paints in the Oidesica materials, but this is a case where kind of curation and science collide. This is in really good shape, and I can't sample it, so I can't tell if the paints are the same as the paints we have. Vermelho Cortando Branco has red and white paints. The white paint on Vermelho is a zinc white, and the two white paints that we have in the Oidesica Studio Materials collection, this Gato Preto and an Ipiranga Fosco, are both titanium whites, so they're not the paint on the painting. And the red on the painting is a cadmium red, and we have examples of Wanda reds, but they are pigmented with organic pigments, not with cadmium. So none of the paints in our studio materials match the paint on this painting, which leaves Relevo Especial as our last best hope. It's really interesting. You might be able to see slightly here that there's, actually you probably can't, there's a mottled texture, and that comes from very prominent impasto of his brush strokes, and he's applied an orange paint over a lighter yellow paint. And the orange is slightly translucent, and so it allows that lighter yellow paint to glimmer through, and it's a very dynamic surface. And it's even more complex than that. So I took a sample, and at first I thought that there were four paints present on it. A light yellow, a bright yellow, another light yellow, and a surface orange. But it turns out that there are actually six paints here. So this is under ultraviolet light, that same sample. And you might be able to see that down here at the bottom, there's a very thin partial white layer. Then we have a light yellow layer. And these are actually two different bright yellow layers divided there, which you might not be able to see under this lighting condition. Then we have a light yellow layer number 5 and the surface orange. So this is what Mari Carmen was talking about, right? This is a classical oil painting technique. This is not somebody just covering wood with a single color. This is very carefully thought out. And turning now to yet another technique, scanning electron microscopy, where we use electrons rather than light to look at the surface, we can see these layers a little bit differently. So here, the white areas have heavier elements like cadmium and lead and barium, and the gray areas have lighter elements like titanium and carbon. So here's our partial white layer. Here's our lowest light yellow layer number 2, bright yellow layer number 3, bright yellow layer number 4. And here they're very different, right? Visually they look the same, but under SCM they look very different. We have our light yellow layer number 5 and our surface orange. And we can begin interrogating why these layers are so different. What was Oidesica doing? And here I'm mapping different elements. So calcium is shown in red. Lead and chromium, which make up chrome yellow, are shown in blue and green, respectively. So our bright yellow layers, 3 and 4, both contain lead chromate and calcium carbonate. They're just in different ratios. So he's very carefully adjusted his paint color mixture here to have more calcium-based white paint and be ever so slightly lighter in color than this brighter yellow layer below. And our light yellow layers are even much more different, right? Visually, these light yellows look the same to me. I couldn't tell them apart. But under scanning electron microscopy, they're very different. This light yellow layer looks very different from this one because they're made of entirely different paints. So this light yellow layer number 5 contains barium white, barium sulfate and zinc white, and this light yellow layer has titanium white as its white paint. This light yellow layer contains lead chromate, so it's just a lighter version of the bright yellow paint. This light yellow paint doesn't have lead chromate at all. The surface orange has cadmium yellow, but no cadmium is present here. So what yellow pigment did he use to make that paint?
And here we have to go back to FTIR. And it turns out he used an organic pigment, an organic yellow. So entirely different yellow pigments make the same color. And the, both of these light yellow paints contain transparent particles that I thought were the same, and they're different too. So the bottom light yellow contains kaolinite, or clay, basically. And the upper light yellow, contains talc. So although those paints look the same, he's made them from entirely different materials, and that's an amazing feat of color matching, right? He is a virtuoso colorist. The media also tells a story. The Ipiranga Fosco paints shown here are oils, but Oiticica's mixtures tend to almost always be alkyds. And that's because he's added alkyd paints into oil paints and mixed them to create a faster drying material. And our paints here are all alkyds, so they're very likely mixtures created by Oiticica, not paint straight out of a can. Now the real question is, do any of these paints correspond to the Oiticica studio materials? And there are two cases where they do. One is this lower light, this lower white paint, and it has the same materials as the paint in this marmalade jar. Now, unfortunately, Oiticica didn't label this jar, so we don't know what was in it, I mean, what he thought was in it, and we don't know what it was for, but it may be on our relevo. The other paint that appears to be present in the Oiticica mixtures is this light paint number 2. And that matches the paint in this jar, which has Amarelo Melilla and Vermelho, and it's labeled for Nucleal 1, which is this object. Now, Nucleal 1 is from 1960. Our Relevo is from about 1960. So it's quite possible that they were in the studio at the same time, and Oiticica is using the same materials on them to make the colors that he wants. There's also possibly another link between them. When Wynne Phelan saw Relevo, she was struck by that impasto, those brush strokes, because they were very unlike any other Oiticica paints that, or paintings, works, objects that she'd seen. But Cesar told her that Nucleal 1 had those same brush strokes. So these objects were evidently sister objects. They were in the studio together. They were being made at the same time. They were being made with the same paints. And that's pretty interesting. So it's probably no surprise. We know Oiticica kept extensive diaries and notebooks about his paint recipes. He painted out swatches of color. He kept these little vials for future reference. Paint was his vocabulary. And only by doing this kind of analysis can we really read what he was writing with that vocabulary. So what can we tell by fetishization of an artwork? Well, number one, we can tell that these objects are not simple, right? And altogether too often, museum goers think they're just lines, right? Or it's scribbling. We can refute that. These are very complicated objects that a lot of time, effort, skill, and craft has gone into. And I just like this New Yorker cartoon where it says, Vanessa has done a not bad de Kooning. Artist choices have implications. Appearance. These three paintings from the Lerner collection are all glossy and specularly reflective. And they're all made with different paints. Oils, alkyds, and urea-modified materials. And so if we just label them as industrial paints, we're ignoring the fact that the artists have actually made really complex choices about what they wanted to use, and they've had to manipulate those paints in different ways to get this finish. And so there's a complexity here that's masked. And also, this has long-term implications for conservation, right? These paints are all going to age differently, and through time, these artworks are going to deviate more or less from the artist's desired aesthetic.
And also conservation-wise, you can't treat an oil painting like you can treat a nitrocellulose painting, like you can treat an alkyd painting. You have to recognize that there are different sensitivities and different approaches are needed to the treatment of these artworks. And finally, the statements, the choices that the artist makes can be statements. They can be socioeconomic statements. They can be sociopolitical statements, right? If you use a paint that's made in your country, are you doing that as a national, as an example of national pride? Or if you use a paint from an oppressive country, are you doing that as a statement that you're revolting against them, right? Not every single statement is as overt as Oitasika's be an outlaw, be a hero. Artists can be saying things, and unless we can read those, we'll miss them. And finally, a lot of art historians seem to think that scientific analysis is a little too revealing, right? We're showing the man behind the wizard. We're showing the flaw in the diamond. Why can't we just appreciate a work of art for its sheer aesthetic beauty? And we can, right? There is absolutely nothing wrong with looking at a painting and loving it for just what it appears to be. But Oitasika said that the materials and the spirit are dialectics of the same thing. And so by interrogating the materials, we are revealing the spirit of the artwork, right? We are humanizing the efforts that it took to make it. We're understanding it at a better level. And we're also appreciating the artist a little bit more. And I see nothing wrong with that, right? We are not weakening this artwork by asking what it can really reveal. And so thank you very much to all the conference organizers. It's been such a treat to be here. And also a lot of thanks to Mary Carmen, who is entirely supportive of scientific analysis and one of the curators that is wonderful to work with because of that. The Getty team, who asked us to be involved in this project and has given us the time and the opportunity and some of the scientific resources to do this work. And then to others who have provided some of the analyses and lent the equipment and the visual, the images, and to you. Thank you. Thank you, Corey. Bem, gostaria de agradecer a fascinante e instigante, né, a apresentação da Corina, que realmente acho que vai fazer a gente refletir muito a respeito, inclusive, da própria ideia, né, da história da arte técnica que se apresenta aqui nessa mesa. É, houve uma pequena mudança nas apresentações, né? Então, agora, após a Corey, a apresentação, eu chamo para juntar aqui a mesa o Edson Mota e o Cláudio Valério, né, para que vocês apresentem o trabalho de vocês. Deixa eu ver, cadê o trabalho deles? Bem, então, Cláudio Valério Teixeira é crítico de arte, restaurador e artista plástica e lecionou teoria da pintura na Escola de Belas Artes da UFRJ. Coordenou o projeto de restauração do Teatro Municipal João Caetano, em Niterói, Prêmio Rodrigo Melo Franco de Andrade, do IAB, em 1995. Integrou o Conselho Consultivo para a Restauração do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, em 1989, e fez parte da Comissão para a Restauração da Biblioteca Nacional. Ocupou o cargo de presidente da Fundação de Arte de Niterói e de secretário de Cultura da cidade de Niterói também. É membro do ICOM, da Associação Internacional de Críticos de Arte, da Associação Brasileira de Críticos de Arte e da Associação Brasileira de Conservadores e Restauradores de Bens Culturais, a Abracor. Junto com o Edson Mota Júnior, com quem ele vai apresentar o trabalho, ele coordenou a restauração das pinturas decorativas integrantes do Teatro Municipal do Rio de Janeiro e o projeto de restauração do painel Guerra e Paz de Cândido Portinari,
pertencente à ONU. Recebeu também, em 2009, o título de doutor por notório saber pela UFRJ. Bem, como são dois os conferencistas, né, eu apresento também o professor Edson Mota Júnior, que é bacharel em História pela Universidade Federal Fluminense, mestre em História e Crítica de Arte pela UFRJ, diploma em Conservação de Pinturas pelo Courtauld Institute of Art e doutor em Conservação e Restauro pela Universidade Politécnica de Valência. Coordenou o restauro das pinturas de Carlos e Rodolfo Chamberlain no Palácio Pedro Ernesto, Câmara Municipal do Rio de Janeiro, assim como a pintura do Pano de Boca do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, de autoria de Eliseu Visconti. Como já disse, em parceria com Cláudio Valério, coordenou o restauro das pinturas decorativas do Teatro Municipal do Rio de Janeiro e as monumentais obras de Cândido Portinari, Guerra e Paz. Atualmente, é professor associado 1 da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Bem, passo a palavra, então, aos conferencistas. Sejam bem-vindos. Bom dia a todos. Bom dia aos colegas de trabalho. Bom dia aos alunos da universidade. Aos meus amigos também e colegas da Associação Brasileira de Crítica de Arte, do qual pertenço também. E vamos iniciar aqui o trabalho, que é uma obra de Ligia, uma restauração sobre uma obra de Ligia Clark, pertencente ao acervo do Museu de Arte Moderna. Que, como vocês sabem, esse museu sofreu um grande incêndio em 78. Bom, o Projeto Fênix. Esse nome, Projeto Fênix, não é um nome oficial. O museu tem usado, nós temos usado esse nome, Projeto Fênix, que vem de uma ideia do Paulo Reckerhoff, quando trabalhou no Museu de Arte Moderna, para quando a gente trabalhava nessas obras que pegaram fogo do museu, esse acervo que pegou fogo, que teve esse grande incêndio, essa grande tragédia. E o Paulo Reckerhoff, na época, deu esse nome a esse Projeto Fênix. Então, nós temos usado, achamos bom o nome, e temos usado ainda como Projeto Fênix. Essa obra da Ligia Clark é uma composição de 1952, quando ela esteve em Paris. Ligia Clark esteve em Paris de 50 a 52, onde teve a oportunidade de estudar com três grandes nomes da pintura na época. Um deles foi o Arpa Dizenes, que vem a ser marido da Maria Helena Vieira da Silva. Ela estudou também com Léger, Fernando Léger, que foi também professor da nossa Tarsila do Amaral. E estudou também com o pintor esse menos conhecido, mas de origem ucraniana, que era o pintor Isaac Dobrinsky, que é um pintor de origem ucraniana, mas vivendo em Paris. Desses três pintores, nós vamos mostrar como ela também sofreu influência, e essa obra mostra essa influência bem marcante. Bom, é uma foto, né, do incêndio do Man, esse trágico evento que houve nesse museu. Agora, a Carolina acabou de falar também do incêndio no ateliê do Oiticica, né? Então, no Brasil, também nós temos esse problema. A nossa arte sofreu muito agora. Fizemos também um grande restauro, eu e Edson Mota, de vários trabalhos da coleção Borghese, que vocês sabem, que sofreu também um grande incêndio. Então, o incêndio nos persegue. Isso é um problema da nossa cultura, né, de trabalhar, às vezes, com acervos artísticos, com falta de verba nos museus. Esse museu, eu fui testemunho, na época, eu era muito jovem, mas fui testemunho que esse incêndio foi um sinistro previsto, totalmente previsto. Eu assisti shows de música dentro das galerias do museu com tochas acesas com óleo. Isso eu vi. Quer dizer, era inteiramente previsível esse incêndio do Man. Bom, mas isso não é o caso de nós tocarmos no assunto agora. Bom, aí está o prédio, vocês podem ver a destruição dentro da galeria, o estado que chegou. Vocês podem imaginar o calor, a temperatura que chegou esse ambiente. E essa obra de Ligia Clark. Pena que não, a imagem realmente fica. E nós falamos por imagem, né? A imagem não é tão boa, tão visível para vocês. Mas essa obra de Ligia Clark estava num estado de degradação muito grande, né? Perdeu partes importantes da camada pictórica, como vocês podem observar aí. Era um desafio fazer essa obra. Que esse projeto Fênix, nós fizemos a última etapa, fizemos outras etapas anteriores,
e essa foi a última etapa, em 2013, nós trabalhamos nessa grupo de obras. Era um grupo de obras importantes e foi dividido entre o meu ateliê e o ateliê de Edson Mota Júnior. Nós fizemos um grupo de obras, e Edson Mota fez outro grupo de obras, mas trabalhando juntos. Nós trabalhamos com uma inteira comunicação, inclusive com o pessoal com a Fátima Noronha, museóloga do MAM, mas era um trabalho que a gente se comunicava todo dia, fazia visita aos ateliês, porque nós queríamos um tratamento que tivesse uma certa unidade, né? Não podiam ser tratados de forma muito diferente essas pinturas. Então, mais ou menos, quando a gente lava o mesmo material, quando a gente fazia a reintegração cromática, quer dizer, a ideia era trabalhar em conjunto para que tivesse uma unidade de tratamento, porque o acervo era do mesmo museu, de um único museu. Então, era importante a gente trabalhar com essa interação que nós tivemos, e eu acho que foi bastante vitoriosa, né? E eram obras importantes. Magnelli tinha obras de Poliakov, Ivan Serpa, enfim, eram pintores brasileiros e estrangeiros de grande importância. E essa, Lígia Clark, o estado que vocês estão vendo, era um estado desesperador, né? Nós tínhamos ali duas grandes ideias, né? Nós discutimos essa obra muito, e nessa obra nós resolvemos trabalhar inteiramente em conjunto, realmente, quer dizer, no meu ateliê, trabalhando com o Edson Mota, com a equipe dele, com a minha equipe, trabalhando junto nessa mesma obra, discutindo e fazendo essa obra juntos, pela importância da obra e pelo estado que ela se encontrava. Então, eram decisões importantes que tinham que ser tomadas, e tomamos essas decisões em conjunto. Nesse caso, tínhamos logo duas grandes vertentes, né? Uma era tentar a reconstrução da obra, porque nós imaginávamos, nós acreditávamos na potencialidade dessa obra, que não deixá-la como um simples registro, porque a outra ideia era só você fazer uma consolidação da camada pictórica, você fazer a conservação do restante, né, do que restou da pintura, e permanecer como um objeto arqueológico no museu, na reserva do museu. Mas nós acreditávamos demais na potencialidade dessa obra, e como se tem poucas obras dessa fase da Lígia, muitas se perderam, então a ideia foi recuperá-la. E, para isso, vocês vão ver, eu vou deixar a imagem depois para o Edson, que ele vai falar agora do tratamento. Eu estou falando antes do tratamento, e ele vai falar do tratamento, ele vai ter uma surpresa para vocês, que nós descobrimos no MAM um documento importantíssimo para decidir, foi um fator decisivo para a nossa decisão restaurativa, interventiva nessa obra. É importante também destacar que esse incêndio do MAM já tinha sido restaurado, as obras foram restauradas, pelo pai de Edson Mota, meu professor, Edson Mota, o pai de Edson Mota Júnior, e ele fez uma série de restaurações na época, e algumas dessas mais graves, que estavam mais perdidas, foram deixadas na reserva técnica do museu, muito bem guardadas até hoje, e quando nós pudemos restaurá-las em 2013. Então, nós já tínhamos uma história com essa obra. O pai, Edson Mota, meu professor, a gente compôs na época a restauração dessas obras, vimos ele trabalhando, quer dizer, a gente já tinha uma relação grande com essas obras. Aí o estado da camada pictórica, os grandes desprendimentos, né? A grande perda aí nessa lateral superior direita. Vocês vão ver que o fogo até atingiu o chassi, né? E algumas obras do MAM tiveram problemas por estarem perto do incêndio, não foram atacados diretamente, umas perderam totalmente. E essa aí você vê que o fogo chegou a ela, o fogo atingiu a obra, causando essas grandes perdas. Vocês vão ver o estado, né, também desse chassi, que foi realmente calcinado. Mas, antes disso, quero falar também da influência. Eu vou voltar aqui na obra. Nessa fase da Lígia Clark, quando ela estuda com três grandes pintores, que eu já falei, né? O Dobrinsky, o Léger, vocês vão ver que ela guarda, ela já tem aí um desejo, né, construtivo, né? É uma obra já abstrata, né, evidente, não tem mais relação com a pintura figurativa, mas ela guarda essa influência forte aí do Léger, que é esse desejo já de construção, né? Ela traz o Léger esse desejo de construir a pintura. E do Dobrinsky, eu tenho certeza que ela traz a cor, essa
influência cromática da pintura do Dobrinsky, e do Arpizene, essa maneira de fazer as gratagens, a raspagem da pintura, esse empastamento que a pintura tem. Vocês vão ver em foto mais de close da pintura, vocês vão sentir esse trabalho, essa excitação que ela faz na camada pictórica, essa excitação visual que vem muito do Arpizene, que foi marido, como já falei, da Maria Helena Vieira da Silva. Aí já mostramos essa imagem. A obra pelo verso, né? Mostrando a grande perda em cima. A água também, você está vendo? Umidade. Que aí, quando os bombeiros entraram, essa água também sofreu os jatos de água, enfim, e temperatura muito alta. Aí a camada pictórica, os desprendimentos e o craquelê, né? Com muito concheamento, com graves concheamentos. E essa obra foi doada pela autora, pela Lígia Clark, ao Mann, em 54. Quando ela volta de Paris, ela doa, em 54, essa obra ao Mann. Aí outro detalhe da craquelura, né? De prendimentos, mostrando o suporte. Não sei se a foto está boa, Tânia, a imagem. Bom, agora eu vou passar para o Edson Mota, que ele vai falar já na parte interventiva. Eu falei dessa obra como um todo, ele vai falar agora da parte interventiva. Por favor. Tá. Você não quer olhar lá direto a imagem? Primeiramente, olá, obrigado. Eu queria agradecer também, principalmente ao Luiz Souza, organizadores em geral, e a Ciara, a Alessandra, todo mundo que ajudou a organizar aqui o evento. E é impressionante como apesar de nós insistirmos em apresentar trabalhos muito polêmicos nesses encontros, continuam nos convidando para fazer parte deles. Eu estou dizendo isso antecipando a natureza do trabalho que nós estamos fazendo. Cláudio já descreveu o trabalho. Essas restaurações, como muitas restaurações extremas, são polêmicas. Essa é uma delas. Assim como o trabalho do Mainelli, o trabalho do Polyakov, que sofreram o mesmo tipo de dano, foram restaurações muito polêmicas. Nós tivemos opções, antes de restaurar a obra, opções diversas. Dentre elas, a de deixar a obra danificada como testemunho do incêndio e como testemunho físico da técnica dos artistas, sem envolvimento de qualquer mão restaurativa. Como vocês sabem, toda a restauração envolve a adição de materiais, a incorporação de materiais, que descaracteriza tecnicamente a obra. Nós consideramos todas essas opções, mas o projeto Fênix tinha um financiamento para o restauro. E, como diz uma restauradora inglesa, Sarah Walden, na medida em que você tem um restaurador, ele tem que restaurar. Então, como tínhamos a verba, tínhamos o desejo da curadoria do MAM e tínhamos o financiamento, a opção de deixar a obra sem restauro pareceu impossível na conjuntura que tínhamos na época. Então, partimos para uma restauração extrema, uma restauração radical, que nos deixou divididos e angustiados. E, como vocês sabem, a angústia do resultado de um restauro é perpétua, né? Porque a obra dura muito mais que a gente. Então, ela nos acompanha até o resto da vida. Muito bem. Tínhamos também um problema ético. E, como o Cláudio falou, deixa eu ver se eu consigo acertar aqui. Como o Cláudio falou, esse era o estado da obra.
uma boa parte da obra faltava. No trabalho do Poliakov, isso aumentou muito, praticamente um terço da obra faltava. Restaurar uma obra com grandes lacunas desse tipo, consolidar a obra, envernizar a obra, que eventualmente tivemos que envernizá-la, isso trazia uma angústia enorme, porque nós estávamos mexendo demais numa obra que antes nunca tinha sido mexida, antes do incêndio ela estava intacta. Mas, e o grande problema ético era como reconstruir essa área faltante, de forma a que ela fosse aceitável esteticamente e cumprisse ou obedecesse normas éticas mínimas quando se restaura uma obra com grandes lacunas desse tipo. Quer falar uma coisa? Não, porque a imagem está aí, depois ela sai, a gente perde a imagem. É o seguinte, eu esqueci de falar que é importante. Por que nós fazemos essa obra para mostrar num encontro que nós falaríamos de arte concreta? Primeiro que é de Lygia Clark, que é uma artista depois concreta, né? Mas essa obra não é, evidente, uma obra concreta, uma obra abstrata, mas não concreta. Mas eu achei interessante, nós achamos, eu e Edson, interessante trazer essa obra, porque aqui nós, vamos ver se vocês concordam, já há um germe, uma célula das linhas orgânicas que ela vem a fazer depois nas superfícies moduladas. Olha, por exemplo... Bota a imagem de novo, Edson, por favor. Até a imagem primeira. À esquerda, abaixo aqui, olha as linhas, e lá no amarelo, vocês veem, ela faz um grafismo ali, umas linhas, que lembram muito já o que ela vem utilizar depois, já em 55, 57, quando as linhas orgânicas ganham a obra dela, fazem a obra da Lygia Clark. Essas linhas orgânicas, nas superfícies moduladas, já estão presentes ali, a meu ver. É um germe daquilo, é uma célula embrionária das linhas orgânicas que ela vai apresentar depois. Não sei se vocês concordam, mas é uma ideia interessante sobre essa obra, que mostra que as coisas não nascem na Lygia, não nascem por acaso, não nascem por vontade só própria, ela vem de uma linhagem, ela vem de uma origem, né? Ela vai construindo essa linha orgânica aos poucos. Ali nesse quadro já vejo isso. Para mim, muito presente. Bem, dando prosseguimento aqui, eu vou então falar de uma coisa que para muitos historiadores de arte, críticos de arte, isso me parece, alguns detalhes técnicos são excessivamente chatos. Mas eu vou falar, então, rapidamente deles e vou me concentrar nas questões, nas decisões de ordem ética e estética. Eu parto do princípio que toda restauração afasta, aos poucos, a obra do seu estado original. Não há restauração que não faça isso. O restaurador tenta afastar menos possível a obra do seu estado original, mas ele vai afastar porque ele usa materiais, ele intervém, ele limpa, ele retoca, ele tal. Muito bem, então, nesse caso, nós tivemos que aceitar esse afastamento. Eu ainda defendo o uso de uma palavra que é a de ressignificar a obra a cada restauro. A cada restauro, a obra se afasta tanto que muitas devem ser ressignificadas. Mas essa ressignificação me parece inevitável, pelo menos nesse caso. O primeiro passo que tomamos foi, e eu vou passar rapidamente por esses passos, a consolidação da obra. Não pode ser uma consolidação minimalista, não podíamos usar materiais como colas de coelho, colas de surjão, por razões óbvias que vocês estão vendo aí, a tinta estava em descolamento, tivemos que impregná-la por completo. E usamos o adesivo clássico tão utilizado e tão polêmico, que é o Biva 371, para fazer essa operação. Que vocês estão vendo aí. A segunda coisa, usamos a tradicional mesa térmica para fazer a consolidação, para selar o adesivo e fixar a tinta. E isso foi muito bem sucedido, porque a tinta que estava em descolamento parecia
um verdadeiro sucrilhos assim colado na superfície da tinta, ela caía espontaneamente, ela ficou bastante bem aderida. Aí está o filho do Cláudio, Pedro, né? Fazendo... Humberto. Ou é Humberto? É Humberto. Humberto está por aí? Humberto. É Humberto. É... A seguir, desfizemos, tomamos uma decisão extrema. A obra não estava rasgada. E... Mas ela estava com esse imenso furo, esse imenso buraco, essa imensa lacuna. Então, decidimos colocar, aderir uma tela nova a ela. Fizemos a primeira tentativa, e a primeira tentativa foi mal sucedida. Porque existe uma noção em mecânica de... A mecânica aplicada, a engenharia aplicada à restauração, que se chama flexural stiffness, ou seja, rigidez flexural. Significa o seguinte, que uma superfície pode ser grossa, mas pode ser pouco, muito flexível. E uma superfície pode ser fina e pouco flexível. A lacuna era tão grande que nem as diversas tentativas sucessivas de restauração permitiu que aquela lacuna enorme, aquele buraco enorme, ficasse no lugar. Então, tivemos que tomar medidas outras que vocês vão ver já já. É, a primeira etapa foi a preparação da tela para o reentelamento e a segunda, essa medida extrema a qual eu me referi, que é a de aderência, aderimos a tela a um suporte de um material composto com resina epóxica e fibra de vidro, um material chamado, que responde pela sigla industrial de G10, e um material de meio milímetro, mas suficientemente rígido do ponto de vista flexural, para sustentar aquela grande lacuna que vocês viram ainda há pouco. Esse material, então, foi separado da tela por uma outra tela, botamos uma tela de linha intermediária para facilitar a remoção no futuro, se necessária, e, ao final, aderimos um linho ao verso para dar uma aparência de tela, e para que esse material, muito pouco atrativo, ficasse escondido. Essa é a montagem da tela, nós fizemos uma montagem preliminar e, finalmente, montamos nossa pintura nesse composto, que era linho, um material chamado G10, outra camada de linho, o release layer, e a pintura. Só assim conseguimos que aquela lacuna ficasse no plano e que permitisse, então, o futuro emassamento e a futura reintegração pictórica. Mas o entre... que na verdade, nós fizemos foi a marroflage, né, que é uma técnica conhecida, francesa, que você marroflar sua superfície mais rígida. Né? Mas antes nós tivemos, além do linho, Edson, teve o mylar também, teve o rentamento da mylar. E depois esse composto foi com mylar de 150 micro, depois disso foi marroflado nesse G10. Muito bem. O nivelamento foi feito o nivelamento com uma massa chamada emassamento, e procedeu-se a seguir a reintegração. Agora, naturalmente, todos vocês devem ter percebido que, sem referências documentais sobre a forma original, onde estariam os elementos formais originais, seria impossível reintegrar essa obra. Mas a curadoria do museu e os museólogos, as museólogas, fizeram um dever de casa esplêndido e recuperaram essa fotografia em preto e branco, do trabalho da Lígia. Quer dizer, com essa fotografia e tomando como referência as cores existentes na obra, conseguimos referências suficientes para fazer a reintegração restaurativa. Para isso, adotamos, e eu queria fazer antes disso uma observação preliminar, eu não sou, Cláudio tampouco, um adepto de restauros reconhecíveis.
no jargão dos restauradores que estão aqui, estratégias, pontilhismos. Nós não somos, no dia a dia, adeptos desse tipo de opção. Mas nós estamos trabalhando para uma instituição e para um corpo de funcionários da instituição, de museólogos, que tomavam isso como uma profissão de fé, como um valor das quais elas não abririam mão. Elas queriam que a reintegração de uma área grande e, com certa razão, fosse reconhecível. Então, tivemos que optar por uma malha finíssima, esse é um exemplo dela sendo iniciada, uma malha finíssima de pequenos pontos, que, a distância, numa distância razoável, faria a obra permaneceria legível plenamente, mas que, de perto, poderia ser reconhecida como parte do restauro e não como obra do artista. Eis o trabalho progredindo, e um trabalho naturalmente meticuloso e demorado, e fomos progredindo até fazê-la praticamente desaparecer no todo composicional. O que nos ajudou muito foi a utilização de um material relativamente novo à época, que era um material chamado B72 gelificado, em forma de gel. Desculpem, peço perdão aos historiadores de arte aqui, os curadores, mas para usar esses termos mais técnicos, mas o B72, como todos sabem, é uma resina acrílica estável, muito usada para vernizes, e hoje ele é disponível em forma de gel, ou seja, para fins de uma reintegração texturizada. Então, como vocês estão vendo, aqui dá para ver bastante bem, isso daí é tudo feito com o gel de B72. Quer dizer, conseguimos fazer uma textura mimética, mas a reintegração não era mimética, era pontilhada para caracterizar a intervenção. Porque anteriormente também eu tinha falado dessa excitação que ela faz na camada pictórica, com empaixamentos, pequenos empaixamentos, né, com riscos. Então, isso é importante nessa obra, que essa camada não ficasse lisa, né, ela tivesse uma textura característica dessa obra, que é essa excitação que ela fazia. Isso a gente conseguiu com esse gel de B72. A reintegração progrediu. Você vê que ela a distância ela não é muito visível, como vocês estão vendo ali. Aqui, talvez, na imagem que se apresenta ali, um pouco mais, talvez. E o restauro progrediu até o seu final. Essa é a aplicação do gel. O gel é aplicado, ele é transparente, translúcido, né? E é aplicado, e por cima dele foi feito o pontilhado. Esse é um exemplo aqui, ainda sem verniz, do gel aplicado. Vocês veem que ele faz uma textura muito parecida com a textura da tinta. Sem o recurso desse gel, nós estaríamos com um problema, que nós teríamos uma superfície excessivamente lisa e excessivamente chamativa devido à dimensão da área perdida. Aí, de novo, chama atenção para vocês verem essa trama que ela faz linear, como se remete às superfícies moduladas e às linhas orgânicas. Aí é bem aparente isso. Muito bem. Então, enfim, essa é a área perdida. Essa área é a reconstrução integral. E ela aparece, aqui que aparece o verso da obra, vocês veem que a obra adquire uma aparência mais de obra pictórica, né? Apesar dela ter essa camada enrijecida, dura, entre o linho que vocês estão vendo e a pintura. E essa é a obra antes do restauro e a obra após o restauro. Queria chamar a atenção para esse... Ficou faltando um detalhezinho disso, que é essa parte de retoque.
foi feito pontilhismo, mas, mesmo assim, ela ficava um pouco novo demais. E aí, foi por cima, nós fizemos algumas... O acabamento final foi conseguido com velaturas de aquarela sobre esse pontilhismo. Lembra com o aquarela que nós fizemos? É, eu queria... Eu vou voltar aqui no, na imagem. Vocês estão vendo... Opa! Vocês estão vendo aqui, essa área aqui, ela vai aparecer aqui. Aqui. Então, isso é uma completa reconstrução. Por que, que eu estou chamando a atenção para ela? Porque ela me parece óbvia, né? Vocês já viram antes. Mas, em todas as obras dessa natureza, me parece que a grande questão e a grande discussão é se o restaurador tem direito ou não de intervir de forma tão dramática numa obra. Permanece sub judice e eu até apreciaria observações de vocês sobre isso. Não foi a única obra que restauramos, ao todo foram 15 obras queimadas do museu, então foi um projeto gigantesco. E estamos apresentando essa apenas como um exemplo do que foi feito nas outras também. Assim, embora as outras não tivessem tantas reconstruções assim. Mas é importante destacar bem, deixar bem destacado, que só foi possível ser feito pelo documento visual que nós tínhamos, que era a fotografia. Então, como é importante nos museus, e não são todos os museus brasileiros que têm fotos de todas as obras, é importante os museus terem fotos, terem registros de fotográficos das suas obras. Senão, nós não poderíamos ter feito essa reconstrução. Ela só foi possível através dessa foto que o museu, que foi salvo do incêndio, o museu tinha guardado em seus acervos. Agradeço muito a vocês pela paciência. Obrigado. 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 Bem, agradeço ao Edson Mota e também ao Cláudio Valério, a interessante apresentação dessa restauração, que é, sim, polêmica, né? Eu dou aula no curso de conservação e sei do quão polêmica que são essas questões, mas que é interessantíssimo para a discussão, né? Inclusive nessa mesa de história da arte técnica. Bem, gente, nós vamos agora dar um intervalo, daqui a 15 minutos a gente retorna, né? E nós vamos ter... O Luiz vai dar um aviso antes da gente sair, eu gostaria que vocês esperassem um pouco. Gente, só para lembrar que hoje eu vou fazer a reserva no restaurante, então a lista está aqui, as meninas estão com a lista para quem for hoje à noite no restaurante Chapuri, só para a gente saber o número de pessoas. Tá bem? Então, por favor, assinem lá quem estiver interessado. Muito obrigado.
Vamos. Pode, né? Bem, gente, pode começar. Então, vamos agora à segunda parte dessa sessão da manhã, né? Sobre a questão da história da arte técnica, materialidade da arte construtiva. Infelizmente, a Ana Morales, que viria para fazer uma apresentação aqui, ela não virá em virtude de problemas pessoais, familiares, né? E aí, agora, nessa segunda parte, vai ser a Alessandra Rosado, que vai fazer a sua apresentação. E a Alessandra Rosado, ela é professora do Departamento de Artes Plásticas da EBA, UFMG, vinculada ao Programa de Pós-Graduação em Ambiente Construído e Patrimônio Sustentável na Escola de Arquitetura da UFMG e pesquisadora do Laboratório de Ciência da Conservação da Escola de Belas Artes, o LASCOR. Possui doutorado em Artes pela UFMG, mestrado em Artes Visuais, também pela UFMG, e a especialização em conservação e restauração de bens culturais móveis, pelo SECOR. Ela é especializada em pintura com técnica antiga pelo Palazzo Spinelli, Instituto per l'Arte e il Restauro, em Florença, Itália, e graduação em História pela UFMG também. Tem experiência na área de Artes e Ciência da Conservação, com ênfase em conservação preventiva, restauração, análise de materiais e técnicas artísticas, atuando principalmente com os seguintes temas: a história da arte técnica, a escultura colonial mineira em cedro, pinturas modernas e contemporâneas, inventário de bens móveis integrados e também educação patrimonial. Bem, passo a palavra à Alessandra e seja bem-vinda. Obrigada, Rita. Bom dia a todos. Bom, esse trabalho que eu vou apresentar aqui, ele é resultado de um trabalho em grupo, em equipe, e que tem sido desenvolvido em parceria com o Laboratório de Ciência e Conservação e o Getty Conservation Institute. Bom, ao debruçarmos, né, sobre a arte concreta no Brasil dos anos 50 e 60, ambientado principalmente, né, nas duas capitais da região sudeste, que é São Paulo e Rio, nós nos deparamos com a grande produção de textos de artistas, poetas, críticos, historiadores, historiadores da arte, contemporâneos a esse período ou de períodos posteriores, que não nos deixam dúvidas de que houve a produção de uma arte original cultivada pela troca de experiências internacionais e nacionais, que datam períodos anteriores e posteriores à primeira exposição de arte concreta em dezembro, né, em São Paulo, e no Rio de Janeiro, logo em janeiro, em 1957. Veja bem, exposição nacional, né, de arte concreta, né? As imagens, né, os pressupostos teóricos e os critérios, né, da arte concreta circulavam pelo país, publicados em jornais de grande circulação, como o Jornal do Brasil, a Folha de São Paulo, e revistas especializadas. Vale a pena acrescentar aqui também, né, o papel da Bienal e dos museus como campo, né, de troca e difusão dessa arte de vanguarda, né? Aqui é só um vespertino da Folha de São Paulo, né, mostrando, ilustrando, falando sobre a exposição da arte concreta lá em São Paulo. Os museus, né, eles, além de exercerem, né, a missão da guarda e exposição das obras, eles cumpriam um papel de educar o público, né, na recepção dessa arte, através, né, da promoção de palestras, cursos, né, mostras de cinemas, por exemplo. Isso tudo fazia parte também de um projeto, esse projeto nacional de desenvolvimentista, né, e passava pelo campo das artes também. E quando nós temos essa visão da sala aqui, dessa primeira exposição da Nacional de Arte Concreta, que essa foto é do acervo da família do Fiamming. O Fiamming, ele, a família dele, né, tem umas fotos que o próprio Fiamming tirou dessa exposição, que nos dá, né, uma ideia aí, de como que essa exposição era montada, né? Veja bem que todas as obras, elas estão alinhadas, né, no mesmo
plano aí. E as etiquetas, tem fotos que dá para verificar que as etiquetas, as obras, você tem o nome do artista, o título da obra, mas não se menciona nada sobre a técnica nas etiquetas. É legendas. Estou falando etiqueta. De acordo com o Couto, né, o Brasil estava passando por um desenvolvimento econômico acelerado e aparece como forte candidato a ocupar um lugar privilegiado no novo arranjo das nações, incluindo no domínio artístico. Então, Cordeiro, Pedrosa e Goulart, né, protagonizaram os debates, né, sobre as distinções existentes entre os parâmetros estéticos e postulados teóricos que embasaram, né, a produção, principalmente, dos grupos de São Paulo e do Rio, o Grupo Ruptura de São Paulo e o Grupo Frente do Rio. A despeito, né, das diferenças existentes, havia um intercâmbio de ideias entre os dois grupos. Nunes, ele ressalta que Cordeiro, em 1949, né, ao tomar conhecimento da tese de Pedrosa, ele se interessa tanto por essa tese que ele faz várias viagens ao Rio com o objetivo de discutir com ele, né, teorias da Gestalt, assim como os problemas políticos, né, com o crítico. Mas, logo após a exposição, né, houve toda aquela querela, né, com relação às diferenças existentes entre os artistas, né, dos dois grupos. Mas, em meio, em toda essa querela, né, entre os grupos Ruptura e Frente, né, e considerando que antes, né, do neoconcretismo de 59, da teoria do não-objeto, do Goulart, Serpa, né, levanta a mão lá nesse momento e fala assim: olha, eu sou um pintor concreto. Ele está falando ali antes disso. O problema da arte concreta, para mim, não fica somente na cor pura, mas também nas suas modulações indefinidas, que possuem a sua importância. O espaço, por sua vez, deve estar em íntima ligação com a ideia total do quadro e a cor. E prossegue. Alguém disse que eu tinha chegado ao amadurecimento de minha arte. Pergunto como poderão saber disso antes de eu ter feito alguma coisa realmente madura. Aliás, prefiro continuar verde mesmo, pois os maduros da arte brasileira estão mortos. Vivo mesmo só velho jovem Alfredo Volpi, que este, sim, considero um mestre. Bom, aí nessa querela, o José Geraldo Vieira, ele não se deixa, né, levar muito para essas discussões, e eu acho que ele faz uma leitura, né, que ele trata ali o termo, né, de arte concreta, né, de uma forma mais abrangente. Ele tem uma visão, né, ali um pouco mais abrangente sobre a arte concreta, eu acho que aí já pensando no nosso contexto mesmo brasileiro. Ele fala, né, o conjunto exposto em dezembro no Museu de Arte Moderna de São Paulo, sob a rubrica genérica, outra vez particularista, de concretismo, não apresenta uniformidade técnica nem sistematização ortodoxa. Isso inculca ou ser ampla a conceituação e o respeito ao artesanato, portanto, não apresentar fronteiras demasiado fechadas, ou haver ainda valores heterogêneos que, da linha abstrata, se infiltram no contraponto concretista. Eu acho que vale a pena também ressaltar essa outra fala dele nesse mesmo texto. Não obstante a diversidade de maneiras, há que admitir certas características que definem a exposição em dois grupos, a do Rio e a de São Paulo. As características afins, genéricas, quanto ao suporte, emprego da pintura a duco, ou a pistola, o abandono da tela pela madeira, abandono do pincel, do episódio, da vibração, persistindo mais os problemas de espaço, sem perspectiva, etc. Há que assinalar que o grupo concretista é, além de sua disciplina pictórica, um grupo cultural. Tem consciência do que faz e está saindo do marginalismo. Então, acho que ele
ele deu um start assim, para algo que nós estamos continuamos discutindo e temos discutindo, estamos discutindo ainda na atualidade, né? O Lorenzo Mami, ele fala no livro dele que 50 anos de distância, agora 60, né? Mais do que tomar uma posição de um lado ou de outro, cabe compreender a importância que esse discurso teve para a manutenção do ambiente artístico brasileiro. De fato, criou-se ali um campo de questões fundamental para toda a arte brasileira posterior. Definiram-se os rumos e as opções possíveis, dando o tom do debate artístico na década seguinte. Um tom, aliás, reconhecível até hoje em grande parte da produção brasileira, inclusive a mais afastada, aparentemente, da poética concreta. No nível mais imediato e elementar da polêmica, Valdemar Cordeiro acusou a representação carioca de falta de rigor construtivo. Ferreira Goulart viu nos paulistas uma aplicação mecânica e escolar dos princípios da escola de Jung. Nesse entendimento, né, e buscando alargar o conhecimento aqui sobre a produção da arte concreta na América Latina, em 2015, né, o Goethe Conservation Institute iniciou um projeto, né, complementar em parceria com Lascaux e com o Centro de Taré da Universidade de San Martín de Buenos Aires, contando, né, com grupos interdisciplinares que desenvolveram pesquisas nos seus países de origem com foco nas técnicas e materiais pictóricos empregados pelos artistas desse período. Do lado brasileiro, o projeto busca o entendimento das diferenças dos grupos, das produções individuais e das características que os unem, como a experimentação, a pesquisa de novos materiais e por que, né, não acrescentar aí nesse caso algo que une a todos, a admiração e o respeito pela produção artística de Volpi. Volpi que usava têmpera, né, uma técnica bem clássica aí, né? Bom, trabalhamos com a metodologia da história da arte técnica, que integra os campos das ciências humanas e naturais com o objetivo de obter uma análise mais aprofundada da obra, que, apesar de complexa, permite uma compreensão das especificidades do fazer artístico, considerando todo um conjunto de elementos, como técnica, ruptura estilística, sensibilidade, sociedade, comércio, etc. Então, aqui, a metodologia do nosso trabalho, né, nós realizamos diversas visitas técnicas, as análises, né, das obras em loco e ou no laboratório, as análises científicas por imagens, entrevistas históricas, levantamento documental e bibliográfico. O ponto de partida da nossa pesquisa foi a leitura, todos aqui, foi a leitura do livro Projeto Construtivo Brasileiro, na arte brasileira, coordenado pela Araci Amaral, de 77. Ele, sim, nos serviu como guia para selecionar as obras das instituições, que foram da Pinacoteca, do Mando, do Rio de Janeiro, do MAP e da coleção Tuiuiú, né? Aqui, só um detalhe do grupo, olhando, né, ali para as obras lá da coleção Tuiuiú, sempre, todo o trabalho, ele envolve uma discussão prévia, muito intensa, e durante o trabalho também, e todos os dados, né, depois eles são reunidos e discutidos, né, com todo o grupo, com toda a equipe, né. Bom, falando, né, ali do livro, do projeto construtivo brasileiro da
organizado pela Aracinda Amaral, em conversa recente que nós tivemos com ela, nós perguntamos para ela como foi, Aracy, reunir as obras para a exposição. Uma das perguntas para ela foi com relação a como que essas obras estavam, qual o estado de conservação dessas obras, né, e tudo. E ela falou que a maioria dessas obras estavam com os próprios artistas e que, a grande parte, elas estavam em bom, né, estado de conservação. E aí, vale a pena que nós vemos essa reportagem aqui, o projeto dos anos 50, que você tem a fala da Lígia Papp e a Lígia Kark sobre a montagem dessa exposição, o período da montagem dessa exposição. E a Lígia Papp, ela fala o seguinte, que nessa montagem estavam colocando, teve uma briga lá entre concretistas e neoconcretistas, enfim, continuou, né, aquela, e nesse momento o Ermelindo Fiamin fala, ela contando, levanta o dedo e fala: você é o anel concretista, com o dedo em riche para a Lígia Papp, né? E aí ela fala: eu achei ingênuo, eu hoje trabalho até com figuras na medida em que elas me interessam ou não, estou com os outros, desligada do movimento. Sempre tive um relacionamento muito bom com o pessoal de São Paulo e isso me surpreendeu. A discussão em si revive um período no qual não estou mais interessada. Fiamingo tentou, inclusive, arregimentar outros, reuni-os para que nada fosse imposto. Definimos ali, entre outras coisas, a quantidade de um trabalho de cada um. Aí ela segue. É um orgulho nacional. Fica meio maroto dizer isso. Mas existe esse aspecto que a crítica insiste em negar. A antologia é o exemplo da utilização dos modelos estrangeiros para refenderar o construtivo no Brasil. E a Lígia Kark, né, ela vai dizer o seguinte: nunca fui um artista concreto ortodoxo, mesmo no maior rigor da geometria. Continuo havendo sempre nas minhas obras alguma coisa de orgânico, de vital. Também nunca me senti inteiramente presa a um gênero, nem pictórico, nem escultório. Qualquer coisa para além desses limites. E havia o chamado mundo da natureza, a vida correndo. Veja ali no canto, aquele pedaço de tronco. Eu simplesmente o apanhei e o trouxe para dentro do meu apartamento. Ali, né? E, falando em reunir, né, as obras que estavam no Artistas, essas obras, né, aqui do Fiamin, são duas obras que depois foram para a Pinacoteca, e a outra para a coleção Patrícia Félix de Cisneiros, estavam lá, né, na casa dele, na ocasião da montagem da exposição. E aqui uma carta que foi endereçada a vários dos artistas, solicitando, né, essa aqui, por exemplo, foi encaminhada ao Lothar Charu, solicitando o empréstimo da obra para exposição. Então, só ilustrando aqui. Bom, é importante, né, que, nesse caso, que no nosso trabalho realizado, nós tivemos aqui, são três trabalhos que estão sendo desenvolvidos na pós-graduação. Um foi a dissertação de mestrado do João sobre as tintas, sobre a arte construtiva brasileira, a dissertação de mestrado que vai falar sobre o uso dos materiais pictóricos industriais pelos artistas da década de 50 e 60, e temos em andamento, né, duas teses de doutorado da Maria Alice de Sana, que trata de uma pesquisa aprofundada sobre tipologias de suporte empregados pelos artistas concretistas, vinculado, né, à escolha do suporte de cada artista à sua poética. E a Giulia Giovanni, que está desenvolvendo um trabalho sobre as aporias advindas do processo de conservação e restauração de obras de arte concretas,
né? Porque é algo que para nós, durante o nosso, durante o trabalho, né, nós sempre nos chamou muita atenção com relação ao como que essas obras chegaram até nós, como elas estão, né, atualmente, como elas são observadas e visualizadas, como que essa fruição dessa obra é nos dias atuais. Pensando, né, né, da passagem da obra no tempo, das modificações que ocorrem, do branco, que não é mais branco, e que isso é extremamente visível, aquela superfície que era lisa e que está totalmente, né, craquelada, e por aí vai. Como que isso, né, está sendo incorporado nessa produção, né, dispensar, né, a arte concreta? Bom, aqui, começando um pouco sobre mostrar alguns exemplos, né, sobre esses estudos que nós realizamos, e achei que vale a pena aqui mostrar a fala também do Ivan Serpa sobre uma exposição dele na Galeria GEA, né, no Rio de Janeiro, em 1958. Ele fala, diz, né, que a riqueza imaginativa de Serpa, a curiosidade incessante desse pintor pesquisador. Então, essa frase do Serpa como pintor pesquisador, vários textos que nós lemos, né, ali sobre Serpa, tem essa questão dele considerando o Serpa como um pintor pesquisador, que parece ir recolhendo pacientemente as experiências dos mais diferentes campos da visão e do artesanato. Óleo, ripolim, guache, textura, têmpera, colagem, tipografia, à procura de uma síntese de uma unidade cujo peso já se percebe aqui e ali nos trabalhos mais plenos. E essa é uma das obras que nós estudamos, Quadrados com Ritmos Exultantes, uma obra de 1953, que é da coleção Tuiuiu, que é uma alquídica sobre compensado. E é interessante também acrescentar que mais 90% das obras que nós estudamos, elas passaram por algum processo de intervenção. E essa foi uma delas. Bom, essa à frente, o verso da obra, começado, ela tem uma emenda. Essa obra, o Serpa, ele certamente trabalhou com ela na horizontal. Ele utilizou, né, as fitas crepes para delimitar as áreas de cores diferentes, né, as linhas. Isso é possível a gente observar no resquício dessa fita crepe aqui, ó, bem na divisa de uma área, né, de linha que ficou, né, ali, e as modificações que são perceptíveis, né, ali na obra, não só em função das intervenções, como também com relação à própria oxidação, os craquelês, né, referente a craquelês de envelhecimento. A radiografia que nós fizemos de parte da obra, ela nos revela áreas onde tem a presença de... Aqui está um pouco ruim, porque está escuro, galerias, né, de insetos que já haviam sido consolidadas, nivelamentos antigos, que foram nivelados e que foram reintegrados, né, e com utilização de verniz posterior. Maurício Nogueira Lima, ele fala, em 97, lembrando da época em que ele chamava os trabalhos dele como objetos rítmicos. O suporte era de aglomerado nordex, e a pintura com tinta massa sintética, esmalte ou tinta industrial aplicada com pistola ou pincel, sem deixar textura, dando a impressão de pintura de automóvel. A arte final era perfeita, não deixando nenhum ruído
causador de qualquer interferência personificada na mensagem visível. Não havia erro. Então, uma obra, né, do desenvolvimento espacial da espiral, de 53, que é um alquídeo sobre Eucatex, nós vemos aí como que a superfície, né, da obra, esse fundo, né, branco ali, ela recebe um acabamento lixado. E não só ele, mas outros artistas também, eles tinham a mesma técnica de lixar o fundo da pintura. A gente está lembrando aqui, usando alquídica. Normalmente não se falava alquídica, falava esmalte, né, ali, mas usando essa alquídica que tinha um brilho. E aí, o que, que eles faziam? Para tirar esse brilho, eles usavam a lixa. E isso tem a marca dessa lixa, né, ali. E nós, é evidente que isso, quando você observa, né, a obra um pouco mais de perto, né, como nós insistimos em fazer. E aqui esse ponto, né, a utilização do tira-linhas, né, e a fixação, né, da área onde colocou o compasso, né, para fazer o desenho. E também, nesse caso, né, ele utilizou tira-linhas e na área do meio a pintura a pincel, com o pincel redondo. E a áreas também, onde ele mesmo foi fazendo umas correções, né, no limite ali dessa pintura, para deixar realmente tudo bem perfeito. Essa é uma outra obra, que é a composição número 2, alquídica sobre secativo em aglomerado. É interessante que essa obra, quando nós estávamos analisando ela, nós percebemos que a rugosidade, né, da superfície, ela é totalmente aparente ali na obra. Não tem como, não precisa de fazer macrofotografia para observar essa rugosidade, né? E um outro detalhe interessante foi quando nós examinamos ela com a ultravioleta, não só verificando, né, as áreas ali que eram em branco e... Opa, apertei errado. Essas áreas são em branco de titânio, tá, que é característica dessa fluorescência. E nessa região aqui, ele havia assinado ali e deve ter desistido, né, no meio do caminho, falou, acho que melhor não ficar essa assinatura aqui, e foi coberta. Mas, ao ver, nos revelou essa assinatura ali, que está a olho nu, não é possível observar. Ah, no verso também está assinado pelo artista, em 52. Valdemar Cordeiro tem essa obra, que é muito interessante, que é uma alquídica sobre fórmica. E essa obra, ela foi restaurada, e teve um restauro bastante intenso ali. A forma que ela foi colada sobre um suporte de Eucatex e depois sobre esse gradeado ali de madeira. E a pintura realizada, né, foi uma alquídica. Pela UV, é possível observar, né, o uso do branco, do titânio, e marcas, né, ali por toda, de ranhuras na tela. E nessa área, né, onde a gente tem um desenho que aqui para vocês não estão enxergando, evidentemente, mas aqui dá para vocês ver na ampliação, né, o uso também do tira-linhas. Ele fez uma marcação toda em branco primeiro e depois veio com a tinta em vermelho por cima desse branco. E algumas áreas já não tem mais essa marcação no tira-linhas. Bom, Willis de Castro, essa pintura de 59, ela, acredito, você não restaurou essa obra, mas eu acho que o seu pai que restaurou essa obra aqui. Tem no MAM,
né, tem documentação falando sobre a restauração, só pode ser Edson, pai, não é você. É, essa obra também passou, né, por intervenções. Ela é uma pintura alquídica, né, sobre, sobre compensado. E aí a gente vê também toda essa questão da técnica que o artista utilizava, né, para que a obra se projetasse, né, da parede, com o uso dessa fixação dessas ripas, né, aí atrás da madeira. Há, né, várias obras do Luiz de Castro, né, que ele faz assim, versões, né, de um mesmo tema do Luiz de Castro. Uai. Faltou aqui uma... Não sei o que aconteceu, mas... bom, a obra do Valdemar Cordeiro, que é... acho que aquele slide ficou no meio ali. Não sei o que aconteceu, porque estava falando do Valdemar, foi o Itz, me desculpe. Bom, continuando então com o Valdemar, essa obra é uma têmpera, tá? E há catálogos em que tem indicação de como sendo um esmalte, mas é uma têmpera. E é uma têmpera proteica, sobre compensado. E essa obra, ela foi desenhada, né, a lápis, ele usou todas as ferramentas, réguas, compassos, né, para realizar a composição da obra, o desenho, e depois a pintura a pincel. E ela foi restaurada, nós temos registro de registro de 77, 86 e em 2003. Tá? E com a de 86, chama a atenção aqui, que quem restaurou utilizou a têmpera também para realizar, né, essa restauração. E essa foto da obra que está no arquivo lá da Pinacoteca, né, antes da restauração. Um grande problema que essa obra tem também é com relação aos craquelês que estão na horizontal, no sentido dos veios da madeira, que interfere muito também na leitura da obra. Bom, em entrevista com César Oiticica sobre, né, a produção, sobre a produção do Hélio Oiticica, foi interessante porque ele falou, nós perguntamos sobre a questão da técnica usada pelo Hélio, como ele trabalhava, e perguntávamos quais as referências, né, que o Hélio tinha para trabalhar, né, com as obras. E ele falou o seguinte, que o pai deles comprava também muitos livros sobre técnicas e materiais, né, técnicas e materiais clássicos também, e que eles liam muito esses livros, usavam muito, e que, a despeito, né, de toda a experimentação que o Hélio fazia com materiais, havia, sim, entre eles, uma preocupação com a qualidade do material que eles estavam empregando nas obras. Então, havia os dois, né, direcionamentos ali, tanto com relação, né, a essa pesquisa e trabalhos de experimentação com os novos materiais, e quanto todo esse entendimento e aplicação das técnicas clássicas, né, ali, utilizando esses materiais, né, também novos aí. Um exemplo disso é a bilateral ou heteroespacial, né, da pesquisa do Hélio Oiticica com relação à cor, o tempo, né, e estrutura. Essa pintura é um PVA sobre Eucatex. Nesse caso aqui, ela tem uma base de preparação muito, muito fina mesmo. E, sobre a base de preparação, a aplicação do PVA em pinceladas, né, que opostas aí, em direções opostas, para, né, pensando aí nessa vibração da cor. Aí que vem o Willis de Castro, que um outro recorte do Jornal do Brasil, que é do Ferreira Goulart, que ele fala de uma exposição do Willis de Castro e do Barzotti. Ele fala assim, que
essa exposição tem vários aspectos positivos. E o primeiro deles, o mais evidente, é que se trata de uma exposição bonita. Sim, é agradável ver aqueles quadros e objetos realizados com precisão, finura e arrumados de maneira harmônica e simples. Outro aspecto positivo, o fato de que os dois artistas se mantêm fiéis a uma linguagem rigorosa, limpa, construtiva, muito embora não sejam esses os valores em voga. Bom, e aí, essa obra do Willy de Castro, a pintura M111, e que é uma pintura alquídica sobre o catex, que vocês podem observar que aqui é a luz visível, aqui é a luz ultravioleta. Essas manchas aqui são áreas de polimento desse fundo, dessa pintura, desse fundo branco, né, que o artista ele usou. Aqui dá para a gente observar melhor como que é, né, essa área de polimento, e nessa macrofotografia aqui também, as áreas, né, onde você tem uma área um pouco mais lixada, né, do que determinadas áreas, que dá essa diferenciação nesse suporte. Quer dizer, a superfície ela não fica completamente lisa, né, assim. E a maestria também, o detalhe aqui, né, da utilização do tira-linhas, tudo muito bem medido, tudo muito, né, bem pensado e planejado pelo artista. Bom, aquela outra que é lá atrás, olha, essa daqui, deixa eu voltar nela aqui, só para ela, que ela ficou perdida aqui no meio. Essa aqui é do Willy de Castro, que é Planos Interpostos, 59, tá? Que é uma alquídica sobre pintos. Essa obra é interessante porque a base dela é uma base preta, né? Não é uma base branca. Você tem aí o artista usando uma base de uma cor diferente. E pensando nessa base, na tinta que vem por cima, o que, que isso, como que se vai ocasionar, né, uma diferença, uma vibração diferente ali nessas camadas que vão ser aplicadas, né, na parte superior. Detalhes também da área de intervenção. A tinta, ela é uma tinta que ela possui, né, uns grânulos nela toda, ela é opaca. E há quando nós observamos, há uma interferência, sim, desses craquelês que ficam no sentido, né, horizontal. E só chamando mais uma vez a atenção que as intervenções não são intervenções feitas somente por restauradores, né? Os próprios artistas eles faziam essas intervenções nas obras deles também. E tem registrado, né, sobre isso, como, por exemplo, documentos do Willy de Castro, né, ele falando que foi restaurada, repintada com tinta acrílico, vinílico, por ele mesmo. Né, aqui. Outro bilhete dizendo a mesma coisa, uma obra, sentido de 59, que foi restaurada, né, repintada. Eu acho interessantíssimo sempre nós estarmos observando, né, os jornais, os folhetins, a própria Lígia Clark falando lá naquele jornal que eu falei para vocês, no momento da montagem da exposição, ela falava que o que ela sentiu falta na montagem daquela exposição foi darem atenção para o que tinha sido publicado no Jornal do Brasil, quer dizer, a fala, né, ali dos artistas. Bom, aqui ela fala-se que ela teve sorte de conhecer Picasso antes de Portinari. Isso bem quer dizer que alguém que ela conheceu com fontes inovadoras de espaços de cor do século XX, antes que essas questões caíssem e fossem rapidamente transformadas em pieguismo. Nesse mesmo jornal, né, aqui tem essa figura aqui, icônica da Lígia, trabalhando com a pistola, né, na obra. E essa um exemplo de pintura realizada a pistola, essa superfície modulada número 8, e a gente percebe que é a superfície com a aparência de casca de laranja. Essa aparência de casca de laranja, na verdade,
indica que você ainda não tem ainda toda a maestria para se trabalhar com, porque significa que é uma forma não adequada de se trabalhar, e por isso que fica com esse aspecto de casco de laranja. Porque há livros e manuais indicando como se deve trabalhar e todos os defeitos possíveis, né, indicados de quando você não está realizando o trabalho da forma, né, distância, enfim, pressão, como se deve ser feito. Bom, os estudos sobre a arte concreta e construção no Brasil nas décadas de 50 e 60 ampliaram nossa percepção com relação à prática artística desse período, considerando os principais pontos a seguir. O uso de materiais industriais, que se deu por questões conceituais ligadas aos movimentos, mas também pela disponibilidade de novos materiais no mercado, pelo baixo custo, pela experimentação, vinculado ao pensamento artístico. Os artistas imprimiam características individuais em suas obras, baseadas muitas vezes em suas experiências, formação artística e ocupação profissional, como design, né, desenho industrial. A participação do artista, né, em todo o processo de criação, execução de suas obras, com algumas pequenas exceções, que a gente observou na documentação, em algumas obras. Uma metodologia, né, de trabalho, onde o artista executava projetos e estudos antes da execução final das obras, pode ser observado em quase todos, né, os trabalhos, né, dos artistas. Então, há também a questão da reprodução, reproduções e faturas tardias das obras. Além disso, nós consideramos as necessidades de se estabelecer diretrizes para a conservação e intervenção dessas tipologias de obra, em função do estado de conservação e intervenções inadequadas observadas em diversos trabalhos, a dificuldade do uso de procedimentos tradicionais de restauração em obras que possuem técnica mista ou características estéticas distintas, né, do filme pictórico, como, por exemplo, essa questão da superfície fosca e a superfície, né, brilhante. Então, no fim, conhecimento conceitual e material dos trabalhos para orientar as formas de conservação, restauração e exposição das obras, a importância da metodologia integrada e a pesquisa dos arquivos em entrevistas com artistas, herdeiros e contemporâneos foi fundamental aqui, está sendo ainda, né, fundamental para o nosso trabalho. A necessidade de estabelecer, como eu já disse, a dificuldade, né? Oh, isso repetiu, desculpa. Só para finalizar, acho que vale a pena aqui acrescentar, eu não tinha como deixar de falar, sobre uma fala aqui do Frederico Moraes. Ele fala o seguinte, que a antropofagia de Oswald de Andrade nos ensina que, se necessário, devemos ser insolentes, tanto na defesa de nossas tradições, quanto na absorção do que vem de fora. Nem timidez, nem recato. Podemos e devemos buscar, onde quer que seja, o que necessitamos para a renovação de nossa criatividade plástica. Tanto quanto a arte dos grandes centros, a arte latino-americana é plural, dinâmica, contraditória, híbrida e sincrética. A existência de uma arte latino-americana viril, independente, pressupõe intercâmbio, confrontação e relacionamento constantes e aberto com a arte de outras nações. Então, aqui eu assumo, né, a minha antropofagia aqui, como um grupo de pesquisa, né, de nós estarmos sempre, né, utilizando tanto os conhecimentos que são gerados lá fora, aqui dentro, né, para pensarmos, né, em termos maior, né, número de informações e um conhecimento maior, né, também sobre a arte brasileira. Muito obrigada. Bem, agradeço a Alessandra e a rica apresentação acerca do projeto Arte Concreta, realizado aí na parte do Brasil, né, pelo LACICOR. E convido novamente a Cory, o Cláudio Valério e o Edson Mota para retornarem aqui à mesa, tá, para um momento de debate.
Bem, tendo em vista a temática da mesa, né, é muito interessante essa relação que foi feita, acho que pelas três apresentações, referente a esse conhecimento mesmo, desse campo que se denomina História da Arte Técnica, sobre questões relacionadas ao campo das ciências humanas, que é essa questão, por exemplo, da pesquisa em arquivo, em jornais, em entrevistas do próprio artista, a própria existência, né, matérica, se a gente for pensar, dos vestígios do ateliê do Hélio de Sica, que foi apresentada pela Corey, a questão da fala, né, tanto do Cláudio Valério quanto do Edson, sobre essa questão da presença, né, dos artistas, da fala deles também, e essa pesquisa de arquivo no próprio museu, que possibilitou que vocês tivessem esse referencial da obra anterior. E aí eu abro, então, né, parabenizando mais uma vez todos os participantes aí da mesa para perguntas da nossa audiência. Bom, eu queria, enfim, parabenizar todos os componentes da mesa. Foi uma, acho que, uma manhã muito produtiva. E a minha, na verdade, não é, peço desculpas, não é uma pergunta, é uma informação que eu não sei se todos compartilham. Pensando na fala da Corinne sobre o Volpe, quando vou falar devagar também para que você possa entender. Eu queria te dar os parabéns, você falou um inglês maravilhoso. Nós, brasileiros, agradecemos. Mas, enfim, você fala sobre o Volpe e alguns momentos de mistério, enfim, ficam dúvidas sobre a formação do Volpe, pelo que eu pude entender, onde ele teria aprendido determinadas técnicas e tal. Eu tenho uma informação, eu não sei se é do conhecimento de todos, se for, vocês me desculpem, mas eu queria chamar a atenção para o fato de que, ao contrário do que dizia o próprio Volpe, sua formação não foi inteiramente autodidata. Ele estudou no Liceu Masculino do Brás, eu acho que a Ana Beluso sabe disso, e ele foi aluno de um artista italiano de sobrenome Barquita, que nós, enfim, tentamos, algum tempo atrás, algumas informações sobre esse artista e sobre a metodologia. Ele dava aula de pinturas, sobre a metodologia dele como professor, e não obtivemos sucesso, não conseguimos nenhuma informação. Mas eu gostaria de reiterar a existência desse primeiro momento da formação do Volpe para você e para a equipe toda, para que talvez vocês tenham mais sorte e conseguir informações que talvez possam ajudar nessa pesquisa maravilhosa que você nos mostrou com tanto talento. Parabéns. Obrigado. Thank you. The thesis that I referred to was really good about talking about Volpe's background and early training. And it is an important thing to keep in mind when we study artists, is that they create their own mythologies, and we have to be aware of that, and that their story isn't always necessarily the true one. Bom dia, eu sou o Marcos. Eu também queria fazer um comentário sobre o Volpe, eu trabalhei com ele. Na verdade, é um pedido. Eu queria saber se vocês chegaram a relacionar, ou se vocês conseguem relacionar essa técnica do Volpe com a técnica mais renascentista, porque uma das coisas que a gente sabe sobre ele é que ele consultava cotidianamente o livro do Cennini, que é o livro da arte. So Cennini does not describe the use of whole egg tempera. He uses egg yolk, and a lot of Cennini's techniques or descriptions of his techniques of how to build up color, how to build up drapery, how to do flesh tones, how to paint the Virgin beautifully, right? And so there is,
I don't know whether Volpi was cognizant of it or not, but he was of Italian origin. He went to Italy, right? And he evidently spent his entire time there just looking at Giotto and other old masters. And so I think he had a real appreciation. And so even though his technique wasn't strictly speaking the same as Cennini's or classical, he was very much reaching back to that tradition still. Does that answer your question? Same thing. Eu posso fazer uma observação, não em relação à sua pergunta, mas ao Jandro. O Cláudio Valério, meu colega aqui na apresentação e meu amigo, uma vez teve acesso a um documento manuscrito pelo Alberto da Veiga Guinhar, que foi naturalmente contemporâneo do Volpi, na qual ele se refere ao uso de têmpera misturado com damar. É um documento manuscrito por ele, está publicado, inclusive, que talvez traga uma luz, uma informação extra à informação da Corinne. Aí Alberto da Veiga Guinhar e Volpi, não sei se conheceram, os historiadores de arte podem dizer isso, mas certamente foram contemporâneos e dois artistas muito influentes na época. Talvez essa tenha sido uma prática, corriqueira, ou pelo menos conhecida, a de misturar os dois ingredientes, um solúvel em água e outro não, naturalmente, e tal. Mas essa técnica, o que parece tão diferente, essa técnica foi muito utilizada pelos pintores do começo do século XX. Portinari utilizou também damar misturado com óleo, que é a chamada pintura mista. Então, eles usavam também têmpera, porque o damar na têmpera, a têmpera é muito fosca, né? Dá uma atitude muito... às vezes, eles criam uma superfície um pouquinho, não brilhante, mas um pouquinho, na têmpera, um pouquinho mais saturada, né? Que a têmpera fica muito desaturada. Então, eles botavam um pouquinho de damar. Isso, no óleo, chamamos de pintura mista. Mas essa mistura de damar, que vem por muita influência das pesquisas, na época, do Max Dorner, que propõe a pintura flamenga, né? Que ele tinha descoberto que era com adição de resinas, vem do Max Dorner, que era um livro que eu tinha, que meu pai tinha esse livro, Portinari tinha esse livro, todo mundo, teu pai tinha esse livro. Naquela época, todo mundo tinha acesso a esse texto do Max Dorner. Bom dia, meu nome é Elizabeth, e eu tinha, na verdade, era um comentário para a Alessandra, por causa do início da sua apresentação, onde você traz a questão do Serpa dizendo que é concreto, e depois ali já dizendo que nem na sua fase mais ortodoxa ela se sentia concreta. E é mais uma sugestão de leitura, não sei se você conhece ou não o artigo, que no catálogo Cruce de Mirada tem um capítulo da Adele Nelson, onde ela coloca que a arte concreta no Brasil ela é tão idiosincrática e tão cheia de características não puristas após esse deslocamento e essa aderência no país, que talvez fosse o caso, e aí a hipótese dela, né, que não se chamasse de arte concreta e neoconcreta, e sim de frente, ruptura e neoconcreto. Então, acho que essa é uma ideia interessante para que aqueles que se colocam essa questão que você colocou no início da sua apresentação, acho uma ideia interessante, tem aqueles que vão querer abraçar ou não, mas acho que pode ser uma leitura que te interesse bastante. Minha segunda questão é que você trouxe no final da sua apresentação o texto do Frederico Moraes, de 97, né? E é um texto que eu tenho muito carinho, que eu acho que todo mundo que pesquisa esse período tem que ler. É muito interessante dele, é um texto bastante lúcido, quando ele traz essa questão da antropofagia de novo. Porque, quando a gente estuda o neoconcretismo, basicamente, eu estudo mais neoconcretismo do que concretismo, mas eu acho que, quando a gente estuda o neoconcretismo, a gente tem que pensar que ele está inserido numa tradição de uma modernidade que se diz antropofágica. E, muitas vezes, a gente não pensa nisso ao estudar o neoconcretismo. Você vem com esse pensamento no modernismo e esquece isso no neoconcretismo. Então, isso é muito feliz do Frederico Moraes nesse texto, quando ele volta com o pensamento antropofágico dentro da linhagem da abstração geométrica. Mas acho que interessante é o pensar, quando ele traz à tona de novo a ideia do antropofagismo, é pensar num texto mais tardio do Hélio também, do Manifesto Diarreia,
que aqueles que não conhecem o Manifesto Diarreia, é um texto lindo do Hélio, que ele traz de novo a antropofagia, que acho que vale a pena quando a gente pensa, apesar de não ser um texto do período não concreto, né, é um texto que a gente também pode ler e trazer uma série de questões bastante interessantes. Muito obrigada pela indicação do texto, né, Diarreia. Nós discutimos muito com relação à questão do termo, né, assim, concretismo, concreto. E, na última reunião de grupo que nós tivemos em Los Angeles, tanto o grupo da Argentina quanto o grupo brasileiro, nós decidimos por adotar essa noção do termo concreto como essa visão da arte, né, latino-americana, mas de uma arte concreta com todas as suas, né, características peculiares que são as nossas. Mas também não deixamos de, no próprio trabalho, de mencionar, né, a questão das vertentes construtivas aí. A gente adota também essa, né, terminologia. Mas, como grupo, né, enquanto grupo, nós decidimos adotar, né, a arte concreta, pensando, né, nessa visão, né, mais abrangente, não ortodoxa, né, do termo arte concreta. E fiquei curiosa para ler o texto agora que você mencionou do Itzi. Muito obrigada. Eu gostei muito de assistir essa mesa. Foi muito rica a explanação e levanta para nós, pesquisadores, historiadores, muitas questões. E a questão que eu vou colocar é uma questão para a mesa toda. Quem quiser responder, responde. Porque, no Brasil, nós vivemos um processo de corrida de etapas e de queima de etapas muito grande em relação ao processo produtivo. Eu vou me referir mais, basicamente, às experiências de São Paulo. Então, por exemplo, o Volpi era um imbianquino. Imbianquino eram os artistas que pintavam parede, como todos sabem, e que liam os manuais dos pintores decorativos lá do Liceu de Artes e Ofícios. Existia em São Paulo uma imigração italiana enorme e todos trabalhavam com técnicas dos imbianquinos italianos. Tinha os manuais no Liceu de Artes e Ofícios. Então, esses manuais do liceu me parecem super interessantes, porque estão ligados a um estágio técnico de uma geração imigrada, que começou a trabalhar. Eles preparavam travertino. E eles estavam muito ligados também à dimensão da arquitetura e da construção e da preparação de materiais. Então, eu acho que essas transições no Brasil precisam de muito cuidado. Eu quero contar o exemplo oposto na base, que não é o do Volpi, é o do Valdemar Cordeiro. Valdemar Cordeiro fazia projetos de computador, de informática, usando um rapaz que era de origem nipônica, que fazia um quadriculado em cima da fotografia e fazia a digitalização preto não, para tornar aquela imagem digital, através de um artesão que trazia. Então, eu estou colocando isso como uma provocação, porque, para trabalhar no material, a oscilação no Brasil é brutal do ponto de vista técnico e dos processos envolvidos, e também das diferentes tradições que os processos trazem, porque entra o pessoal que estava basicamente trabalhando no concretismo, eles trabalham claramente no processo produtivo. Eles trabalham na feitura de janelas com os arquitetos, eles trabalham dentro da indústria. O Fiamin trabalhava dentro da indústria gráfica, ele trabalhava com o lito. Então, o que acontece é o seguinte, eles não vão buscar o processo, tem uns que estão dentro da produção. Então, eu aproveito para salientar um pouco essa questão da questão, o estudo da questão técnica no Brasil envolve alguns procedimentos muito cuidadosos em relação a essa pluralidade que a gente tem que lidar e em relação a essas defasagens que a gente tem que lidar.
Eu adorei ouvir todos vocês, e agora eu levanto essa questão. Como é que a gente faz nessa questão da defasagem? Porque é muito difícil pensar em padrões no Brasil. Os padrões não existem nem regionais, nem em relação à ruptura, nem em relação ao frente, porque nossa cultura não é essa. O Volpe não pode se pressupor nunca que exista uma cor plana sobre a qual vão as bandeiras. É evidente que ele vem de uma outra tradição, que é a pintura, então ele trabalha com outra superposição da pintura. É muito interessante para o estudo da história da técnica no Brasil, a meu ver, eu queria ouvir vocês, a questão do imbricamento dessas etapas do processo produtivo, que caracterizam para o bem e para o mal. É uma questão que toca todos vocês. Sem dúvida. Acho que, indo nesse sentido, e que não foi citado aqui também, uma das atividades desenvolvidas pelo nosso grupo é nós realizarmos simulados das obras. Né? E a realização desses simulados é justamente dessa pensar e entender melhor como é que é essa produção. A gente está indo atrás disso. Porque uma coisa é quando você olha, temos todos esses estudos que nos dão os indicativos de que é composta a base, que tinta é essa, de que a gente vê os extratos, as espessuras, a observação é uma superfície lixada, não é superfície lixada e tal. Mas quando nós vamos realizar esses simulados, nós também sentimos toda uma dificuldade, né, para obtermos, né, ali um resultado, né, que realmente seja, né, ali, compatível ali com a técnica, né, utilizada pelo artista. Mas essa nossa prática nos tem ajudado muito mesmo, muito nessa compreensão desse fazer, né, artístico. Então, é um caminho que realmente que é riquíssimo. Tem alguns erros que nós cometemos, que nós vamos trabalhar, pensamos em é dessa forma, na sequência, no meio do caminho, opa, não é isso que acontece. Aí, modificando, e aí vamos aprendendo mais ainda, né, sobre essa praxe, né, essa prática do artista e entender mais, né, a forma, né, de trabalhar e como que se trabalhava também, né, que é muito rica, né, assim, não dá para, porque às vezes tem uma ideia assim, usei a pistola ali, mas será, não é só isso. Você tem toda uma preparação para chegar, né, a utilizar a pistola. E tem um jeito também, como eu falei daquele defeito, né, assim, entre aspas, o artista também ele vai trabalhar, ele estuda aquela técnica, ele vai trabalhar de um jeito dele próprio. Né, ele vai pensar, né, de uma forma diferenciada também. Né. Então, isso tudo são questões que estão sendo, né, levantados, principalmente também com a utilização desses simulados, com a realização, quer dizer, desses simulados. I have a question for Corey and for Alessandra, and also want to thank everyone for the presentations. The first question for Corey is about, thank you for explaining, you know, the effect that this different use of paint had. But I still didn't quite understand what the effect on the viewer would be. If that's something that you can conjecture in terms of Oitasika's layering of paints. I'm wondering if it's part of the conceptual project of constructing this body of color, or if there's an actual effect that can be perceived. And then for Alessandra, actually for both of you, on the question of tempera and Volpi, I wondered if you know if he changed his technique at all during the more kind of concretist phase, and also about Cordero's use of tempera,
And what's the difference between the protein tempura and the egg tempura, and if there's any sort of implication in the different kinds of tempura being used? And the last thing is just a comment on the orange peel effect, because I think it maybe sheds light on this question of whether or not Clark was doing the spraying herself, because we found the same effect in the composition number 5 in 1954. And the work that you spoke about was from 1959, Alessandra? And so that's, you know, 5 years, and the same effect is still being produced, but you don't see it in all of the works that are done with nitrocellulose and that are sprayed. So it makes me wonder if in some cases she was doing it herself and in other cases she was sending them out. And that, I mean, I know that's been very much debated, so I'm sure Julia has something to say about that too. Okay, that's it. Okay, so talking about Oidesika, going back to his layering technique, I think it's very much something that we see, and that looking at the Rilevo, obviously we don't see through 6 layers of paint to that white below, but the upper layers are sufficiently transparent that there is light that penetrates through them and reflects off that lighter undercolored surface. And I think part of the reason that there are so many layers on that painting, or on that object, is that on those Rilevos, he was playing with color, because even though they're three-dimensional forms, the different planes of them are colored in such a way that he's masking that. He's pushing back the three-dimensionality to make them look two-dimensional. So the paint, the planes that are in front are lighter colored than the planes that are behind, are darker than the planes that are behind, so that they meld in visually. And I think he was not getting those colors right to begin with. So he had that light yellow layer, then he applied his bright yellows, and it didn't pop it forward enough to compare with the front plane. His color balance was off. So then he reset everything, repainting it the light yellow, and then trying an orange instead in order to get that color balance exactly right. Does that make sense? So he's trying to equalize something that's in front and something that's behind just through manipulation of color. And that process is what we see, and struggling with that is why there are so many layers of paint. And probably he ran out of that light yellow paint that he used the first time and had to remake it, and he did so using entirely different things. Does that kind of get it? What? He also works with angles. Yes, very much so. The object is not completely flat. It has different angles to it in terms of the relevos, so that the color sometimes is jutting out to the viewer, sometimes it's receding, and then it's part of that process that she's describing. But also, the whole point of the relevos is that you had to walk around them. You had to experience them in space. It was not a contemplative attitude. That's why they hang, and that's why they are, you know, on both sides. And actually, you see them, you walk around, you see the edges that are also very sharp, and that, you know, almost turn into a completely different object. And then, you know, you see the side. So, and then with the nuclei, particularly with the grande nuclei, it's like that too. I mean, all of the panels have different kinds of color combinations. And as you walk, you know, through this labyrinth, you know, with a particular light hitting the panels, you're supposed to experience, you know, that color, you know, in space. Yeah. Of course, I always make the distinction, because I've worked both with Elio's proposal and then roughly at the same time Carlos Cruzier's with the Physichromie and his experiences of color. I mean, Elio never achieves the real color into space and time that Carlos Cruzier achieves with the Physichromie, because that's a completely different process. And where color actually, I mean, it is the structure is built in a certain way. The colors are built scientifically in a certain way so that they play with your retina and you actually see
an incredible gamut of colors, you know, when you walk in front of the work. So I think Carlos Cruzias really achieves what Oiticica wanted to achieve with his work, but it is still there, and yeah. Cory's work proves that, you know, how it works. And to see whether you can see an impact, take a look at one of the recreations of Oiticica's yeah. work and look at them compared to the originals. They're flat and dead compared to the Elio works. Você tem que... Que ele tem que considerar a luz, porque se não considera a luz, não tem a percepção da cor, né? Porque a cor na realidade ela não existe, né? Ela é como nós a percebemos. Então a compensação é essa, como disse o equilíbrio, a equalização que o Oiticica faz é em relação à luz. Então ele tinha que fazer, colocar no espaço e olhar. Que aí ele ia perceber, e aí por isso as camadas, porque eu acho que ele ia alterando à medida que ele ia percebendo a modulação que ele queria dar. Né? Vou começar pelo final. Você dizendo, perguntando sobre a questão da se a Lygia Clark, se é a mesma Lygia Clark, se é a Lygia mesmo que realizava, né, a utilização da pistola. Mostrei essa fotografia nesse encarte de jornal e tem uma outra foto que até a Júlia publicou na dissertação de mestrado dela, que é de uma revista. Não é uma revista para artes. Mas, com relação a isso, nós tivemos uma conversa com o filho dela e falamos sobre essa documentação e o que, que ele lembrava, né, da mãe dela trabalhando com essas obras. Ele falou, olha, realmente, ela usava, ela mesma que aplicava, inclusive eu tenho na minha memória, de criança, a minha mãe passando mal, vomitando, e eu chegando perto dela, mamãe, o que foi? Falei, ah, meu filho, é porque eu estou usando a tinta spray acrílica, que ela me faz muito mal, eu passo muito mal com essa tinta. Então, assim, ele mesmo nos confirmou, né, que a mãe dele utilizava, que ela utilizava a tinta, né, a tinta spray. Pode ser que eu, alguns trabalhos, não coloco isso como uma... ela pode ter trabalhado com essa com a pistola, como pode ter, em alguma ocasião, ou, encomendado outra pessoa para fazê-lo. Né? Isso também não posso tirar da hipótese, mas que... houve, sim, essa confirmação nós tivemos. Eu tenho uma informaçãozinha sobre isso. Eu fui amigo de Lígia, conheci bem a Lígia. Não parece, mas eu estou velho já. Mas eu era bem mais novo que ela, evidente. Mas eu conheci bem a Lígia. Ela, muitas vezes, pintava com a pistola, mas outras vezes não. Isso a gente sabe, quem é pintor também sabe, dependendo de onde nós estamos morando. O ateliê, muitas vezes, pintava em apartamento. Você não tinha locais, ficava uma coisa ingrata você pintar aquilo num quarto. O Edson sabe disso, né? A gente trabalha em restauração, também usamos spray para verniz. Nós sabemos como e onde usar, quando até o que pode ser danoso à saúde. Então, muitas vezes, a Lígia, isso eu falei com ela, conversei com ela, quando era criança, que eu vi a Lígia entrando, inclusive, numa lugar de pintar carro, em Botafogo, ali na General Pedoro, ela levava algumas obras, tinha um exímio pintor de carro ali, que era o Alpinta, até o nome estranho, Alpinta Ratos. Até uma vez encontrei com o filho dele, já morreu os filhos dele, perguntei, mas por que eu nunca entendi, porque Alpinta Ratos, era o Ivan, o dono do... era um negro, pequenininho, e ele falava, não, é que meu pai pintava os ratos, tinha muito rato que subia no carro, então... Imagina, não tinha, na época não se tinha estufa de automóvel, pintava e ficava torcendo para não cair poeira. Né? E ele é, claro, botava uns plásticos em cima para proteger a pintura, não tinha estufa. E ele tinha muito rato, e ele pintava os ratos. Os ratos fugiam ou morriam, né, pintados. Ao pintar rato. E isso ela usou pintura. Tanto que eu fiz uma restauração há pouco tempo, nós fizemos no ateliê uma pintura que pegou fogo da Lígia.
Isso é um trabalho também que eu preciso mostrar um dia a vocês, que é um trabalho também polêmico, que nós refizemos a camada pictórica, era uma superfície modulada, e nós fizemos com linhas orgânicas, né, e nós refizemos a superfície. Por quê? A superfície pegou, mas o trabalho estava inteiro, né, a suporte. E o trabalho da Lígia é o suporte. Né, estava inteiro. Ela fazia só a coloração preta e branca, né, e aquele trabalho já tinha sido retocado, já tinha sido repintado. Então, essa camada pictórica perdeu com fogo no jambo, e refizemos essa camada. E aí, o que eu fiz? Eu convidei, o Humberto estava com a gente fazendo esse trabalho, eu convidei um pintor de automóveis de Niterói para fazer. Porque, claro que eu sou pintor, também, além de resto, eu sou pintor, mas a minha destreza na pistola é para verniz de quadro, não para pintura. Convidamos o pintor para fazer. E ele fez. Porque você, às vezes, tem que usar a mão de obra, né, de outra profissão. É normal isso. É, eu queria fazer um comentário mais para a Core, desculpa. Vou falar em português, porque todos nós entendemos. Mas é porque nós tivemos essa situação das latas de tinta do museu. Nós tivemos a mesma situação aqui no Brasil também. Fomos no ateliê do Ivan Serpa. E lá, de fato, tinham várias e várias latas de tinta. E, a priori, nós estávamos muito felizes de poder cruzar os produtos, as tintas, com as obras. Mas encontramos esse mesmo... não é um problema, mas é uma pesquisa mesmo. Que as latas foram de tintas, pelo menos, a partir de 59 em diante. E a tinta Gato Preto também é uma marca da década de 60. Então, é mais um comentário, porque, às vezes, parece que todos os problemas resolveram e, na verdade, tem mais perguntas e mais questões. Eu achei muito legal você ter mostrado isso. Realmente, parabéns por isso, porque não basta só as latas de tinta, não basta só a pintura também. Queria mais um comentário. Não sei se tem alguma outra questão que surgiu ao analisar essas latas também. É sobre lata de tinta, porque eu tenho depoimento do Geraldo de Barros, que era do Grupo Ruptura, e que ele depois partiu para fazer a fábrica de móveis objeto. Ele não conseguia manter a linha de móveis, porque cada vez a tinta vinha de uma cor. Então, é muito interessante esses trabalhos desses artistas que falam sobre a desniveladas as cores. Então, a mesma tinta, com o mesmo registro, quando ele comprava, era outra. Então, quando vocês encontram as várias cores, pode ser o produto que não tinha padrão técnico até 70, 80. Isso é, eu acho, bem importante. Yeah. That's very true, and it's not just Brazilian paints. I've done a big study on a particular manufacturer of American paints, Beaucour paints, and it's the same thing. You can see a paint line change from the 30s to the 80s because they were in business for a long time. So we do always have to be careful, right? And we have to acknowledge that. And I don't have enough information about the Ipiranga and the Betanol and the Wanda paints to know if there's a good way to date them based upon labels or changes of address. And that's where I'm hoping that Luis's continued project with the Getty really helps, because they'll be able to outline all of that. We are lucky enough that in some of the Oiticica materials, we have duplicates. And so we've got like two sets of an Azul Colonial and two sets of a Tropical Vermelho. And so we can see that, at least in those cans, things are the same and they're the same color. But otherwise, it's always a caveat, right? And we also, I'm going on the assumption that the cans without labels are unmodified by Oiticica because he was so careful about his note-taking, but that is also something to keep in mind. So we do the best we can with what we have, but we have to acknowledge that we don't know everything because they're historical things. And industries change, quality control changes, governmental rules on what you can use as colorants and fillers and toxicity change things. And paints are always fun to work with because of that. Bom, eu vou pedir comentário do Cláudio, do Edson. Acho que
para um historiador da arte, é bastante interessante ouvir essa mesa, por mais que nós tangenciemos a técnica, né, mas também, às vezes, não sabemos a melhor maneira de pensá-la conceitualmente. Teve uma coisa também, uma curiosidade, né, quando a Alessandra mostrou ali a história do restauro, que foi o Fanin, depois o filho do Saciloto, porque é também, né, um aspecto histórico você pensar por que, que chamam o Fanin, porque ele sábado tomava grapa no ateliê do Volpe, e ali eles ficavam conversando sobre o métier. Mas a questão, né, que eu, na verdade, é uma divagação para um comentário do Cláudio e do Edson, é que o que eu achei muito interessante, né, assim, desconsiderando questões institucionais ali do processo do restauro, é que existe um primeiro aspecto historiográfico, e aí eu falo, né, de se alimentar uma reflexão sobre a historiografia da arte, que é aquela de você decidir se aquela obra vai sobreviver como documento ou monumento. Eu apostaria que muitos curadores iam querê-la como documento, né? Deixa a ruína para contar uma história da institucionalização precária, e a decisão por monumento é, mas também é necessário, uma vez que você restitui materialmente esse objeto, você o restitui enquanto uma hipótese de imagem. Enquanto restituição de uma hipótese de imagem é de você pensar um processo visual que é, assim, numa certa abordagem, é tão importante quanto a abordagem material, né? Ou seja, como equilibrar demandas que poderiam, não deveriam, mas poderiam ser antagônicas. Mas, quando eu falo, né, que isso alimenta uma reflexão historiográfica, seria, digamos, entre uma história da imagem, que talvez viesse uma tradição moderna, mas que ela é importante com obras modernas pensar, né, ou tentar restituir, pensar como modernos, ou de uma admissão da degradação do objeto que só seria possível numa historiografia que já assimilou as teorias da desmaterialização dos anos 70. Né? Então, seria mais colocar, né, essa questão, né, pra, de um lado ou outro, também se discutir que tipo de aparato conceitual, assim, de teoria da história da arte, teoria crítica da história da arte, entra em jogo na hora dessa decisão pelo monumento ou pelo documento. Assim, não quero ser adulador, mas eu agradeço por vocês pensarem como um monumento, porque de degradação a gente já vive muito. Né? Eu já conversei, inclusive, com ele lá fora. Realmente, para falar a verdade, claro, se não tivesse a foto, nós poderíamos, hipoteticamente, vendo outras obras dela também, examinando aquela obra, que sempre fica nas margens da perda, tem sempre um pequeno, você vendo com o microscópio, você vê que tem ali era amarelo, né? Você pode reconstruir a obra. Se você não tivesse a foto, a si mesmo ainda poderia pensar em uma reconstrução. Nós não teríamos essa coragem. Isso eu confesso. Se nós não tivéssemos a foto, nós não teríamos reconstruído aquela obra. Nós teríamos retelado, nós teríamos conservado, mas sem tentar fazer as perdas existentes. Mas, hipoteticamente, é possível também, você estudando a obra do artista, hipoteticamente, você poder reconstruir uma obra sem mesmo ter a fotografia. Isso é verdade, é possível. Eu vou na mesma linha do Guilherme. Na verdade, eu ia fazer essa pergunta, Guilherme, cadê você? Porque eu e a Alessandra, a gente entrou numa discussão, inclusive com a Pia, que está no projeto Getty, sobre a questão de como conservar e restaurar essas obras. Porque essas obras, elas se autoproclamam modernas. Então, elas têm uma demanda estética de permanecerem sempre novas, enquanto conceito. Mas, ao mesmo tempo, elas têm uma existência física, como todos nós, e elas vão sofrer o decaimento do tempo. As nossas rugas, os nossos craquelês, né? Elas vão acontecer. E a senhora, fale por você, por mim então, não.
Então, assim, é tirando algumas pessoas que vão ser jovens eternamente, mas essas obras vão envelhecer. E aí a pergunta que se coloca é como enfrentar esse dilema entre a demanda conceitual de ser eternamente moderna e a questão dela ser um elemento documental e que, eventualmente, ao tentarmos manter essas obras eternamente modernas, a gente pode desconfigurá-las, desconfigurá-las nesse processo. E aí, além dessa pergunta que vai diretamente para vocês dois, né, Cláudio e Edson, vai para Cori. Cori, I will speak very slow with you, but not in English, okay? Okay. Como esses estudos dos materiais que você mostrou, eles têm auxiliado os restauradores a trabalharem nas intervenções dessas obras que estão na coleção de Houston? Então, são as duas questões colocadas. A restauração no demanda do novo e como o estudo dos materiais tem auxiliado nas restaurações. Vou responder a pergunta do Guilherme e a sua também, talvez simultaneamente, eu não sei. É o seguinte, tem sido uma angústia minha e uma preocupação minha ultimamente tentar trabalhar com a noção de ressignificação, ou seja, que as obras passam pelo tempo e o tempo os ressignifica, tanto na instância formal, iconográfica, narrativa, etc. Uma obra que passa por um incêndio dramático como esse pode ser ou reconstruída, como nós fizemos, ou parcialmente reconstruída, ou então simplesmente deixada como está, com os devidos processos de estabilização. O que se tem que... Essa decisão, uma decisão coletiva, curatorial e da história da arte, e da história das técnicas artísticas, as que vocês trabalham tanto. Não existem soluções para isso, não existe uma solução. Existe a única solução, o único problema que decorre disso é a dúvida e a angústia. Quando você faz uma restauração completa, você fica na dúvida se teria sido melhor não fazê-la. E, quando você não a faz, fica a dúvida se você deveria fazê-la. Não existe uma solução. Eu acho que o que pode existir é um debate amplo com pessoas como vocês, sofisticadas, que podem dar ideias e a gente chega a um consenso. Cada vez mais a colegialidade, a comunicação entre vários componentes decisórios é fundamental. Acabou a era do restaurador onipotente. E do curador onipotente, ou daquelas situações antes, que existem tanto hoje ainda na França, do conservateur como a pessoa que decide, e o restaurador como um artesão secundário. Mas eu ainda... O meu coração pende para uma postura mais conservadora, cada vez mais conservadora, e cada vez mais respeitosa do grande artista, do grande gênio, que se chama o tempo. O tempo, agora respondendo especificamente a sua pergunta, embora conceitualmente há o caráter atualidade, contemporaneidade das obras concretas e neoconcretas seja fundamental, é inevitável a passagem do tempo. E eu acho que essa passagem, nós não podemos detê-la. E, certamente, elas se tornarão mais belas, mais importantes e mais significativas, embora venham a se afastar daquela aparência nova e atual. Temos que aceitá-lo, não tem jeito, é parte da vida. Sim, Guilherme. Desculpe, respondi a sua pergunta, mas agora, só para completar, é colegiada a decisão sobre esse assunto, sempre. Eu prometo falar em um minuto, mas só voltando à questão, né, dessa, se você refaz ou não, no que é o aspecto conceitual e até o que a Sarah coloca desse envelhecimento. Mas algumas dessas obras modernas existem num paradoxo... Guilherme, desculpa, eu estou ficando velho, não estou escutando direito. Tá.
Mas, juntando na questão da ISR, que existe um envelhecimento e essa dúvida de, até de como, quando, ou até onde se refaz, mas nós temos um paradoxo do ponto de vista conceitual, que muitas dessas obras também se propuseram como experiências passíveis de serem refeitas. Né? São famosas. Passíveis de serem refeitas. Sabe? Desde o Lembra, os poemas do Ferreira Goulart, que o Lauro Cavalcante fez sob orientação dele, nos anos 70. Exatamente. Ou da própria Elisa Clark, né? Que, nos anos 70 e 80, refaz as obras, seja com um pintor de carros. Ou seja, essa ideia de que uma outra mão também pode agir ali, ela não está de todo abolida. Eu vou lhe dizer, a restauração anglo-saxã, que eu vou fazer essa divisão, ela é meia pueril, né? Restauração anglo-saxã, norte-europeia versus sul-europeia, etc. É bobagem. Mas, enfim, mais ou menos isso. Ela toma como parâmetro de decisão a intenção original do artista. The artist's original intent. Esse é o parâmetro decisório. Então, se os neoconcretos queriam aquela coisa limpa, deve-se deixar, etc. Eu acho que esses parâmetros, ou essa noção, deve ser rediscutida. Ela é possível tomar-se como o artist's original intent, como parâmetro? É. Mas você também pode tomar como parâmetro a passagem do tempo e o processo de ressignificação que o tempo impõe à obra. São várias, e as várias dimensões entre uma e outra. O grande problema é que nós usamos um critério para obras não contemporâneas e o The Artist's Original Intent para obras contemporâneas. Vocês devem ter percebido isso. Quando você restaura uma imagem, você deixa o tempo passar, você deixa a pátina, etc. Mas, quando você chega na obra contemporânea, você diz, não, espera aí, não. É a intenção original do artista. Você conseguiria perguntar, fazer essa mesma pergunta ao Aleijadinho ou ao Ataíde? Não consegue. Então, nós estamos usando dois Pedros de duas medidas nos mesmos ateliês de restauração, sem a reflexão sobre os dois pesos e as duas medidas, que são diametralmente opostas. Tá? Então, desculpe, Cláudio, eu tomei... I stole his thunder. O que a gente tem feito, eu acho difícil nós chegarmos a um consenso de colegiado para decidir uma obra. É difícil um consenso teórico para se tratar as obras dentro de um conceito teórico único, porque as obras são diferentes, não tem jeito. Eu entendo que você diz, tem obras concretas, por exemplo, que têm a ideia do novo, e ela tem que permanecer com aquela ideia do novo, na superfície limpa. Por exemplo, e eu faço muito isso, eu entrevisto muito artistas, converso, eu sou também pintor e converso muito com artistas, sempre conversei, desde Bené Camargo, artistas de outras gerações, artistas muito mais antigos. Conheci Guignard, imagina como sou velho, hein? Eu conheci Guignard. Bom, sou velho já, Portinari, conheci também. Eu triturei, eu bati tinta para o Portinari, viu, Luiz? Na batedeira de bolo, manual. Não tinha elétrica, era manual. Eu bati tinta branca de zinco para o Portinari. Então, vem de longe. Não, Guerra e Paz. No Guerra e Paz. No painel Guerra e Paz, quando eu estava pintando, que era lá da minha casa, pedia para bater tinta. Bom, então, eu quero dizer o seguinte. Tem obras, por exemplo, que eu procuro o artista. Quando ele está vivo, a gente procura o artista. Outro dia, eu estava com um relevo... uma escultura do Ascânio MM. Vocês devem conhecer bem o Ascânio MM. E era a superfície branca. Né? E ela estava muito suja, muito já por tempo, muitas marcas e tal. Eu falei, Ascânio, liguei para ele, Ascânio, eu vou limpar a sua escultura, mas vou deixar um pouco a pátina do tempo, um pouco o envelhecimento da sua escultura. Ele falou, de jeito nenhum. A minha escultura nasceu para ser branca, pura. Então, Ascânio, você vem no ateliê, então você pinta a sua escultura no ateliê. Não, eu não vou ir. Você mora longe, mora em Niterói, né? Falou, eu vou te dar tinta, você pintou, você vai pintar melhor do que eu. Pincel que eu uso, pincel, me deu até o número do pincel que ele usa, e me deu no nome da tinta, o esmalte. E mandou pintar. Falou, não quero mais escultura com nenhuma parte, não quero escultura, ela nasceu para ser branca, pura, o mais puro possível. Então, quer dizer, você não pode realmente tratar uma escultura do Ascânio, seria um crime você deixar uma escultura do Ascânio com uma ideia de envelhecimento.
mas para aquele caso. Outros casos, não, você pode deixar o Sérgio Camargo, muitas vezes a gente limpa o Sérgio Camargo, e deixando um pouco a parte. E aí depende da obra, depende do autor, depende do artista. Mais uma vez, nós estamos voltando à intenção original do artista, tomando como parâmetros a reflexão que eu faço, sem querer contrariar o Cláudio, que ele vai bater em mim lá no hotel. Ele, sem querer contrariá-lo, eu vou dizer o seguinte: será que nós seguimos a intenção original do artista ou será que nós criamos critérios próprios? Será que nós somos tão submissos assim ao artista ou temos que bater pé e dizer, não, a obra envelheceu. Se eu vou a um cirurgião plástico e exijo uma cara de... Ele faz, de... muito fácil, muito fácil, muito fácil. Gente, o Cris está querendo. Bem, mas se fazem ou não, não importa. O resultado é... May I say something? Please, I'm being told to answer Yasiara's question first. Okay. So it's kind of in a way easy because this is very confusing. When the Lerner collection came in, I wasn't there. Sorry. When the Lerner collection came to the Museum of Fine Arts Houston, I was not there. And there was an initial round of very basic treatment to get it on the wall. And since then, it's come off, and not very many things have gone back out on display. And so we haven't had to have those objects come to the lab for in-depth treatment. So my technical studies haven't really had to inform our conservators at this point. We're about to open, in 2 years, I guess, about, a new modern arts building where Mary Carmen will be able to hang more of these, and I expect them to come into the lab then, and then we'll begin discussing the issue of unsympathetic restoration, overpaint, everything like that. And so I guess I'm jumping the gun, so to speak, and getting that information for our conservators when all of a sudden they have to get it out of the, you know, into the lab and out of the lab and onto the wall. Yeah, Chris from MoMA in New York, and I just wanted to comment regarding the fire, because in 1958, MoMA had a fire, and one painting, exactly half of it was damaged, the Boccioni, The City Rises, and the decision to treat that was a collective decision, and fortunately we had not only photo documentation, but we had studies by Boccioni that really aided the restoration. And when you look at that painting, you can't, if you don't remember what side was damaged, you can't figure out which side was damaged. It's quite amazing. And I have to say that the conservator that did that treatment just recently died about a year ago. And so she has outlived her treatment. And when you I think, which is probably one of the main objectives of a conservator, But also, what I find interesting about this, at the time of the fire, that painting was about 50 years. And so now one half of it is half as old as the other half. And yet they remain looking identical. So I think it's one can project that the condition of this painting will remain the way we see it today for at least several decades, if not centuries. So, but again, just to emphasize, it was a collective decision that was reached. May I comment on that? Yes, in 1981, I was in New York I was engaged to an American conservator, so she took me to New York and she told me about the Boccioni, and I was, you know, and I had to follow the cracks. And just when they stopped, I realized that the magna colors that we used to paint the second half had started, and I was totally impressed, and totally, I must say, having then been trained or at least been influenced by Italian conservation philosophies, I was shell-shocked. It took me a couple of years to recover from it, really. But it's a wonderful and conservation project. I'm just surprised it's not published. I tried looking up publications for our projects of reconstruction that we just showed you.
to argue that we should reproduce faithfully the loss. I wasn't lucky. There's nothing published on that. Perhaps the reason it's not published, that people will be going to look at this Buccioni and will be paying more attention to the mastery of reconstruction than the painting itself. But it is an important example. If you want to kill an Italian conservative, tell them the story. Okay? You'll be sure you're going to kill him. Are you guys also aware of the Franz Marc painting that was burned? So there's a Franz Marc in the Stedelijk Museum, and it was posthumous. So after his death, his works went on a world tour. They were being stored, and there was a fire, and one half of his largest work was lost. And his friend Paul Klee, another artist in his own right, came in and restored it in muted colors, and that's how it stands today, as a testament of friendship between these two artists. And it's really lovely. Bem, então, agradeço mais uma vez a todos os membros da mesa, né? E informo vocês que a gente vai retornar às 14 horas, então, para a sessão da tarde, e que seria bom vocês almoçarem aqui na Letras, na Faculdade de Letras, aqui ao lado, porque é o restaurante mais perto que tem, e aí, então, a gente pode manter manter o horário de começar às 14 horas. Tá? Obrigado.